Oi, chuchus, tudo bem com vocês? Como vocês se comunicam no dia a dia? Quando você estuda literatura, no, é, literatura, de novo, literatura, vou falar de trovadorismo mais uma vez, para ficar bem, bem, como é que eu vou dizer? Bem feito na sua mente, bem realizado, bem aprendido, bem estudado. O assunto é trovadorismo. Vamos falar da linguagem, né? Por isso que eu estou falando de linguagem, certo? Hoje nós vamos falar do trovadorismo, período, né, trovadoresco, a linguagem desenvolvida naquelas produções. Como que era? Era de qualquer jeito? Não, não era de qualquer jeito. Quando você se comunica, a língua vai evoluindo, né? Vai passando o tempo, que a gente está na Idade Média, nós estamos em 2021, né? Século 21. E a nossa forma de falar é totalmente diferente daquela época. E daquela época, e da época dos nossos pais, dos nossos avós, e assim, né, vai quanto mais tempo do hoje, mais diferente é a linguagem, tá? Então, aqui o período é a Idade Média, bem conhecido já nosso, né? Idade Média. Idade Média é o período tido como obscuro. Você sabia disso? Obscuro por quê? Porque ele era tomado pelas crenças ditadas, olha só, ditadas, determinadas pela Igreja Católica, que desprezava o pensamento racional e que não teve produções intelectuais de relevo, de significância, de relevância, tá certo? Por quê? Porque a igreja desconsiderava vamos dizer assim, algumas afirmações, negava alguma coisa. É um período meio que negacionista. Negacionismo é isso. É negar determinados avanços da ciência. A igreja fazia muito isso para controlar o povo daquela época, de que época? Da Idade Média. Que tem uma figura, o rei, sendo coroado pela figura da igreja, na representação do Papa. E aqui, quem estava assistindo à coroação do rei, obviamente, eram pessoas dali, daquele núcleo, né? Da nobreza. Aqui eu tenho um castelo. Nos castelos moravam os nobres. E quem construía os castelos eram os servos, né? Quem construíam? Os servos, eles trabalhavam para os seus senhores feudais, tá? Então aqui era o local em que vivia a nobreza durante a Idade Média. Está acompanhando? Está entendendo aqui o raciocínio? Por que que a gente está falando disso? De castelo, de igreja, de negacionismo. Por quê? Porque o período é assim, era assim, o período vigente da época. E isso vai influenciar nas produções e, obviamente, caracteriza a linguagem usada pelos autores da época. Claro, gente, tudo vai influenciar. Por isso que o contexto histórico é muito importante no estudo das produções literárias, no estudo da literatura, tá? Outra figura eu trouxe para vocês aqui é como a sociedade era dividida. A sociedade era estamental, dividida em classes, onde não poderia haver ascensão de classe social, muito menos quem estava lá no topo passar para uma camada de baixo, tá? A sociedade medieval era estamental. Quando você ouvir falar essa palavra estamental, você já sabe, não possibilitava ascensão social. Quem era servo ia morrer servo. Não é como hoje, que você pode fazer um investimento financeiro, você pode jogar na Mega Sena, ficar milionário lá naquela Mega da Virada, e aí sair de uma situação de anonimato, virar uma celebridade, virar uma pessoa importante. Importante, eu vou colocando aspas aqui, porque tudo é contextual, tá? Mas aqui não, mesmo que um servo de repente conseguisse ganhar, ele não ia poder mudar, ele ia permanecer aqui, tá? A nobreza também não ia descer, assim, os camponeses não iam subir, o clero não ia, não ia, não ia, não havia essa mudança, certo? Então, no topo da pirâmide estava o clero, abaixo vinha a nobreza e abaixo, bem abaixo, estavam os camponeses e servos, tá? Únicos que trabalhavam e sustentavam as classes de cima. Então, esse pessoal aqui de baixo literalmente segurava a pirâmide. Eram eles que produziam para que os de cima pudessem comer, beber e se vestir. Pode uma coisa dessa? Era assim. Outra figura, eu trouxe aqui um vitral de uma igreja, acho que você já viu isso aqui. Na igreja de São Jorge de Mamá tem? Tem. Na igreja da Coab, né? Nossa Senhora, tem uma igreja de Nossa Senhora lá na Coab, também tem esses vitrais.
que são aqueles vidros no formatinho da janela com figuras. Isso aqui, gente, é uma obra dessa época, é uma arte, certo? Estou falando aqui de produção literária, porque nós estudamos língua portuguesa e literatura, mas nas aulas de arte, vocês vão estudar isso aqui também, as produções artísticas, os vitrais. Então, aqui eu trouxe da igreja, o teocentrismo era o sistema filosófico, tá? Controle socioeconômico da igreja, por quê? Porque teo, Deus. Teo significa Deus. Centrismo, centro. Então, Deus no centro do universo. Então, a igreja controlava, porque ela era uma senhora feudal, tá? Ela tinha servos para trabalhar para que crescesse seu patrimônio. E naquele período, além de atuarem como liderança espiritual, né, a igreja, o catolicismo controlava as áreas da saúde, da educação, do comportamento e da cultura. Não era bem assim, não. Produziu, expandiu. Não, a igreja fazia seu crivo. Presta, fica. Não presta, tira. Sob seu ponto de vista, sob o padrão de determinação daquilo que era certo e daquilo que era errado. Então, gente, existem duas teses, dois pensamentos. O primeiro, que é arábico, diz que a cultura árabe é considerada como a que primeiro desenvolveu o trovadorismo. Isso é verdade? Pode ser. Também existe a tese folclórica nessa teoria de que o trovadorismo foi criado pelo povo. Não sei, não posso afirmar. Agora, essa história aí de dizer que a cultura árabe é considerada primeiro que desenvolveu, os árabes desenvolveram o trovadorismo, por que não? Eles não habitavam aquela região ali na formação do Estado português? Sim. Eles não lutavam com os cristãos pela posse da terra? Sim. Então, pode ser que sim. Existe essa tese, tá? Só que essa tese é arábica, da região de lá. E também há uma crença médio-latinista de que a trova tem origem na literatura latina, produzida na Idade Média, certo? Uma afirmativa litúrgica em que o trovadorismo é produto da poesia litúrgica cristã, produzida no mesmo período. Então, são teses, são crenças, são histórias que são contadas nessa região, por esses povos, acerca do seu, da sua contribuição para a arte literária. Histórias que se contam, vão passando o tempo, elas vão sendo repetidas. Tem um ditado aí que diz que, eu não estou dizendo que isso é mentira, mas tem um ditado que diz que uma mentira contada diversas vezes pode se tornar uma verdade, certo? Aqui em São Luís, nós temos histórias de que Ana Jansen aparece pelas ruas, né, pelos becos do centro histórico. Não tem uma lenda? Isso é uma lenda, isso é uma história que é contada. E é contada de geração em geração. Lembrando que aqui em São Luís nós temos sete lendas que compõem a formação da nossa ilha. É verdade? São histórias que são contadas, gente. Lendas, crenças, certo? Trovadorismo, nós já sabemos, se desenvolveu aonde? Na Europa medieval, entre os séculos 11 e 14, tá? Nesse período. No sul da França, tá? E a partir dele, a partir do trovadorismo, foram surgindo outras manifestações literárias, outros movimentos literários, também chamados de escolas literárias, certo? O trovadorismo surgiu em Portugal no final do século XII, tá? Com a publicação da Canção da Ribeirinha, tá certo? O latim se tornou o idioma mais importante. Por quê? Lembram da conquista do Império Romano? Então, onde os romanos chegavam, eles impunham a língua latina. Então, por isso, certo? Então, durante a Idade Média, devido à influência eclesiástica, o latim continuou a ser uma língua franca. O que é uma língua franca? É um idioma de contato com grupos de falantes multilíngues, né? Ou seja, eles vão desenvolver as suas respectivas línguas e eleger uma de forma intencional para que todos consigam se comunicar uns com os outros, tá bom? Acompanha no slide. Língua franca é um idioma de contato que um grupo de falantes multilíngues desenvolve ou elege intencionalmente para que todos consigam se comunicar uns com os outros. Em geral, essa língua é diferente de todas as línguas faladas no grupo, certo? Porque o grupo elege uma língua só, mas
a outras que se conhecem, que se tem conhecimento. Então, latim é uma língua franca por isso. E o que é linguagem? Bom, a linguagem é a nossa capacidade de nos comunicarmos com as pessoas. Eu estou falando com vocês usando a minha linguagem oral, usando os meus gestos, usando as minhas feições. E a minha amiga, minha colega, está bem, ó, no canto da tela, usando também uma linguagem para comunicar-se com os alunos que não podem me ouvir, mas vão entender o que eu digo por conta dessa linguagem. Ela usa a linguagem de sinais para se comunicar. Então, gente, a linguagem, nós podemos usá-la de diversas maneiras, né? Para estabelecermos a comunicação. Como eu já falei, os sinais, os símbolos, os sons, que algumas pessoas não ouvem, os gestos, as regras, sinais convencionais, linguagem escrita, a mímica, né? E outros e outros exemplos. Então, linguagem é tudo isso. E o trovadorismo tinha uma linguagem bem própria, bem característica. É uma linguagem musical, certo? Poética, popular, todo mundo ia entender. É o que se populariza. Aquilo que é popular, todo mundo conhece. Dialógica, crítica, lírica e satírica. Essas eram características da linguagem do trovadorismo. Os trovadores eram os autores das cantigas, enquanto os jograis eram os cantores. Então, dentro dessa linguagem, dentro dessa composição de arte, eu tinha trovadores, eu tinha os jograis e eu tinha também os menestréis. Olha só, eu falei aqui, jograis eram os cantores, trovadores eram os autores das cantigas e os menestréis, eles cantavam, tocavam as músicas, as quais eram acompanhadas por alaúdes, violas e flautas. Então, havia um contexto, as produções eram feitas para serem cantadas, certo? A linguagem do trovadorismo ainda era seguida de uma melodia. A expressão literária surgiu no período feudal, mais precisamente no século XI. Já falamos disso e de vez em quando vamos repetir. Era literária e criava diálogos, certo? Tratava de assuntos como o amor, a amizade, a indiferença, a rejeição, a divisão de classes. As cantigas são os principais registros do período. Então, quando se fala de linguagem de trovadorismo, se fala de cantigas trovadorescas, se fala de melodia, se fala de diálogo, se fala de lirismo, tá? Se fala de sátiras, tudo isso para caracterizar esse período tão rico da nossa história. Essa linguagem tinha como características união da poesia e da música, tradições populares, ideal cavaleiresco, temas profanos e amorosos e críticas sociais. As críticas eram apresentadas também nessas produções. Esses temas profanos e amorosos. Por que profanos? Quando não tinham ligação com algo que era da igreja, certo? É ideal cavaleiresco. Aquele cavaleiro se apresentava de forma idealizada. Tradições populares, união da poesia com a música, que são as cantigas. A linguagem do trovadorismo foi elaborada para ser acompanhada com melodia. As poesias vinham acompanhadas de instrumentos musicais, vamos falar disso sempre que for necessário. Como pandeiro, você sabe o que é um pandeiro? Você já viu um numa turma de pagode, que eu sei. Gaitas, é um instrumento que é de sopro, certo? As harpas, os alaúdes, certo? Na nossa aula de composições trovadorescas, eu trouxe a figura de uma harpa, que é também chamado de lira, certo? E se você não lembra de nenhum desses, se você não tem noção, você vai lá na sua página, no Google, coloca o nome, vai em imagens, clique. E veja, tá bom? Se ajude, me ajude, tá? Que juntos aqui a gente vai construindo esse conhecimento. A tradição oral ainda era muito comum, lembrando que nessa época a maioria das pessoas não sabia ler nem escrever. Então,
uma apresentação oral era bem mais fácil. Lembrando, esse pessoal aí era de onde? Ó, lá debaixo daquela pirâmide, os servos, os camponeses. Mais uma figurinha aqui para vocês. Olha só, aqui eu tenho dois trovadores. Ó. Eles estão com um instrumento aqui musical. Um instrumento que você não conhece, nem eu. Por quê? Porque é dessa época da Idade Média. Então, de repente, em uma viagem aí para essa época, você vai ao museu, né? Eu vou ao museu e a gente encontra um desses instrumentos e vai lembrar. Olha só, a linguagem. Éguas, uma linguagem nossa, né? Uma linguagem que representa uma interjeição, uma admiração. Isso aqui eu lembro da aula da Cacau, aula de produções literárias, aula da linguagem literária, enfim, tudo isso aí a gente vai estudando. Aí eu tenho cantigas de amor, que nós já conhecemos, as cantigas de amor nas versões onde o eu lírico é masculino. Ele escrevia para a pessoa amada, ele escrevia e esses escritos eram cantados, poesia junto com música, melodia, apresentação da cantiga de amor. Geralmente era uma mulher que estava distante de sua realidade. Opa, mulher, o eu lírico, tá, gente? A mulher, o eu lírico, não é a pessoa que ia cantar, muito menos que ia produzir. Nessa época, a figura da mulher nessa sociedade não tinha voz, literalmente. Então, isso aqui, esse eu lírico masculino, ia mostrar uma mulher que estava distante da sua realidade, tá certo? Essas cantigas de amor podem ser de maestria, que significa sem refrão, sem estribilho. Já ouviram esse nome? Pois é, refrão. Ou repetições. É refrão, aquela parte da música que se repete. Por que música? Porque para nós hoje, as cantigas são as músicas que nós cantamos. De tense, o que é isso? É o diálogo entre dois homens que disputavam uma dama. Eu vou te dar um exemplo aqui para nós contextualizarmos. Vocês já viram os repentes? Repentes são produções que são feitas de repente, né, na hora, onde os autores vão fazer os seus embates, vão disputar determinadas coisas. Coloca aí Caju e Castanha, por exemplo, eles cantam repentes, eles disputam. Então, é mais ou menos isso aqui. Não é a mesma coisa, mas só para você entender. Pastorela, que é amor entre plebeus, e de plangue, uma cantiga de lamentação, certo? Cantigas de amigo. A cantiga de amizade, que falava desse amante, era o amor, na verdade. Por que cantiga de amizade? Porque o eu lírico ia desabafar com alguém sobre o seu amor, certo? A diferença, né, da cantiga de amigo para a cantiga de amor é que o eu lírico é feminino, tá? Mas continua sendo produzido por homem, continua sendo encenada, cantada por homens. As mulheres não escreviam de fato, tá? Mas os trovadores faziam isso porque a maioria das canções escritas era para mulheres. Nessas cantigas, a masculinidade era ressaltada. O amigo, na verdade, era o namorado, o amante, tá? Lembrando, gente, que amante não é a terceira pessoa da relação, tá? Relação eu, o meu amado, pessoa que eu amo, amado, aquele que você ama, eu e o meu amado é o meu amante, tá bom? No contexto aqui medieval. Hoje, amante tem uma conotação diferente, é a terceira pessoa do relacionamento, é aquela pessoa com quem um ou outro trai, tá? Nesse caso, amante não, amante é aquela pessoa amada, certo? Ou uma pessoa já falecida. Aqui eu tenho uma produção de uma cantiga de amigo, olha só. Ai flores do verde pino, se sabedes novas do meu amigo, ai Deus, e ué... ai flores do verde ramo, se sabedes novas do meu amado, ai Deus, e ué? Se sabedes novas do meu amigo, aquele que me mentiu, do que pôs comigo, ai Deus, e ué? Se sabedes novas do meu amado, aquele que mentiu, do que me ajurado, ai Deus, e ué? Gente, as produções literárias, as cantigas de escárnio e maldizer, eram críticas à sociedade da época. Poderia ser uma crítica indireta, no caso a cantiga de escárnio, ou uma crítica direta, onde o nome da pessoa era mencionado, tá? E essas cantigas, foi uma linguagem do trovadorismo, as mais significativas, porque elas eram,
as críticas para a sociedade. E aqui eu trouxe aqui um exemplo, ó. Roy Queimado morreu com amor em seus cantares por Santa Maria, por uma dona que grambém queria e por se meter por mais trovador, porque lhe não quis o bem fazer, fez-se em seus cantares morrer, mas ressurgiu depois de terceiro dia. Pero Garcia Bugalês. Aqui nessa cantiga existe o nome do Roy e o nome da Maria. Então, a exposição das pessoas, cantigas de maldizer. As cantigas de escárnio, havia essa crítica, mas o nome das pessoas não era citado. Certo? Essas são as produções trovadorescas, a linguagem do trovadorismo, e eu fico por aqui. Compliquei? Essa é a Bia. Essa também é a Bia. Bia curte dançar. Bia adora cinema. Bia gosta de cantar. Bia se amarra em praia. As duas têm gostos diferentes, mas na hora de estudar, elas se encontram na plataforma Gonçalves Dias. Aulas pelo canal do YouTube, dicas pelo Instagram, conteúdos para downloads no site e muito mais. Plataforma Gonçalves Dias. Aprenda onde estiver. Professor Alex, disciplina Química, mais uma aula. E hoje nós vamos falar sobre a tabela periódica. Nós vamos recordar sobre a lei periódica atual, o porquê dos nomes dos elementos, e aí então nós vamos para a tabela propriamente dita, né? Vamos falar dos períodos e das famílias, como que a tabela está organizada. Vamos lá? Bom, a tabela periódica atual, ela está baseada na lei periódica moderna proposta em 1913 por Moseley. Ele estabeleceu a relação com o número atômico. Até então, a base da tabela periódica era o conceito de massa atômica, né? O peso do elemento. E aí Moseley percebeu que se organizasse, se os elementos fossem distribuídos na ordem crescente do número atômico, as propriedades periódicas dos elementos iriam aparecer. Número atômico, vamos relembrar o número atômico. Número atômico é a quantidade de prótons, partículas positivas, que estão presentes no núcleo do átomo. Então, baseado no número atômico, na ordem crescente do número atômico, nós temos a tabela periódica atual, né? Ela foi proposta por Moseley. Aqui nós temos a nossa tabela atual. Ela é composta de 118 elementos químicos. Eles estão organizados, como foi dito, em ordem crescente do número atômico, da esquerda para a direita. Olha aqui, ó, hidrogênio, número atômico 1, e lá na outra extremidade, hélio, número atômico 2. Mais um, ó, lítio, número atômico 3, berílio, número atômico 4, aí nós temos boro, número atômico 5, carbono 6 e assim sucessivamente. Então, a nossa tabela periódica atual, ela está organizada em ordem crescente de número atômico, da esquerda para a direita. Bom, voltando aqui, ó. Nós temos aqui esse quadro em destaque, onde nós temos algumas informações importantes sobre os elementos. Então, na tabela periódica, os elementos, né? Eu vou ter sempre o símbolo do elemento, o nome dele e mais algumas informações. Por exemplo, aqui eu tenho o número atômico, que sabemos, é a quantidade de partículas positivas. Se o átomo for neutro, então a quantidade de partículas positivas será igual à quantidade de partículas negativas, os elétrons. Então, se aqui eu tenho um próton, então o hidrogênio também vai ter um elétron, certo? Podem aparecer mais algumas informações relacionadas aos elementos, como massa atômica, distribuição eletrônica. Bom, falando dos nomes dos elementos, olha só, desde a antiguidade, desde a época dos alquimistas, que são os precursores dos químicos,
Né? Quem descobre o elemento, ele tem a prerrogativa de dar o nome que ele quiser. Né? Com base, por exemplo, em minerais, com base em astros, com base no local onde foi descoberto ou em uma característica do elemento. Olha aqui, por exemplo, o cobre. Cobre, o nome cobre vem do cubrum, que quer dizer Chipre, que é uma ilha localizada ali na Europa, onde as pessoas conseguiram extrair o cobre. O bromo vem do grego bromos, que significa mau cheiro, então é uma característica do elemento. Rubídio vem do latim rubidium, cor vermelho escura, né? Uma característica física do elemento. O hélio. O hélio, do grego hélios, né? Em referência à nossa estrela, o Sol. Rutherfórdio, em homenagem ao físico e químico inglês Ernest Rutherford, que estabeleceu, por exemplo, o modelo atômico do sistema solar. Outra coisa, o nome do elemento ele é seguido pelo seu símbolo. O símbolo ele é composto de uma letra, e se for uma letra, ela será sempre maiúscula, ou de duas letras. Aí, se forem duas letras, a primeira maiúscula e a segunda minúscula. Esse símbolo ele se refere ao nome do elemento, as iniciais, e geralmente o nome do elemento está escrito em latim. Então aqui, cobre, CU, porque ele vem cupro. Antes do cobre foi descoberto, por exemplo, o carbono. Então o carbono ele recebeu o símbolo C. O cobre foi descoberto depois, então, para completar, ficou CU. Bromo. Bromo vem do grego bromos, BR. Antes do bromo, nós temos o boro. E aí, o boro, o símbolo dele é a letra B maiúscula. Agora, olha só. A tabela periódica, ela, no fim das contas, é uma tabela. E se é uma tabela, eu vou ter linhas horizontais e linhas verticais. Então, essas duas características da tabela, elas vão receber nomes e propriedades e informações específicas. Vamos falar das linhas horizontais. As linhas horizontais nós chamamos de períodos. Então, na tabela periódica atual, os elementos químicos estão dispostos em ordem crescente do número atômico, originando uma linha horizontal e uma linha vertical. Bom, com relação às linhas horizontais, ou seja, aos períodos, nós temos 7. Então, existem 7 períodos na tabela periódica. Esses períodos são chamados de níveis eletrônicos ou camadas eletrônicas. Bom, aqui, ó, nós vamos ter que relembrar um pouco sobre a distribuição eletrônica. O elemento berílio. O elemento berílio ele tem 4 elétrons. Então, a sua distribuição eletrônica será 1s2, 2s2, certo? Então, olha só, eu tenho aqui para o berílio duas camadas, a camada K e a camada L. Ou seja, eu tenho dois níveis de energia. Então, o berílio ele está situado na tabela periódica no segundo período. Por quê? Porque apresenta apenas duas camadas eletrônicas ou dois níveis de energia. O elemento escândio. O elemento escândio tem número atômico 21. Então, ele tem 21 elétrons. Distribuindo esses 21 elétrons do elemento escândio, eu vou ter 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 3d1, 4s2. Ou seja, eu tenho 4 camadas eletrônicas, K, L, M, N, ou então 4 níveis de energia. Portanto, o elemento escândio ele está localizado na tabela periódica no quarto período. Então, o período indica a quantidade de camadas eletrônicas ou níveis de energia. Faço a distribuição. Encontrei 3
camadas, três níveis, o elemento ele vai estar localizado no terceiro período. Fazendo aqui um resumo, olha só. Primeiro período, uma camada eletrônica ou um nível de energia, a camada K. Segundo período, duas camadas eletrônicas, ou seja, camada K, camada L, é dois níveis de energia, segundo período. Terceiro período, ele vai apresentar três camadas eletrônicas, K, L e N, ou três níveis de energia. E assim, chegou ao sétimo período, isso quer dizer que ele vai apresentar sete camadas eletrônicas, ou sete níveis de energia, certo? Agora, falamos dos períodos, que são as linhas horizontais, nós vamos agora para as linhas verticais. E se você observar a tabela periódica, existem 18 linhas verticais, ou seja, 18 famílias ou 18 grupos na tabela periódica. Então, as linhas verticais que aparecem na tabela são denominadas colunas, grupos ou famílias de elementos. As colunas têm uma importância especial para a química, pois cada coluna é formada por elementos químicos com propriedades semelhantes. Olha aqui um exemplo. Nós temos o lítio, o sódio e o potássio. Lítio, 3 elétrons, sódio, 11 elétrons, o potássio, 19 elétrons. Fazendo a distribuição eletrônica desses elementos, o que eu vou perceber? Que todos eles terminam no subnível S1. Então, todos apresentam o seu último nível com apenas um elétron. Então, por causa disso, eles vão ser agrupados na mesma família, eles pertencem à mesma família. No caso, grupo 1 ou família 1A, que nós vamos falar daqui a pouco. Então, existem duas maneiras, né, atualmente, de nós identificarmos as famílias ou grupos. A mais comum é dividirmos os elementos em família A ou família B, seguido de um número escrito em algarismo romano. Por exemplo, 1A, 2A, 3B, 4B, então família A ou família B. A outra maneira é seguirmos da esquerda para a direita, e aí nós vamos ter grupo 1, grupo 2, grupo 3, grupo 4, até chegarmos na última coluna, que vai ser o grupo 18. Então, família A ou família B, ou então grupos de 1 a 18. Bom, mais comum, a classificação mais corriqueira é trabalharmos com família A ou família B, certo? Então, a família A. A família A, eles são denominados de elementos representativos, né? Sendo que todos esses elementos, o seu elétron mais energético, vamos lembrar, eu faço a distribuição eletrônica, 1s2, 2s2, 2p1. Então, o p1, né, esse elétron localizado no subnível p, ele é o mais energético. Então, elétron mais energético é onde termina a distribuição eletrônica. Faço a distribuição eletrônica. Então, onde eu terminar, lá eu tenho o elétron mais energético. Então, vamos lá. Para a família A, o elétron mais energético, ele tem que terminar ou no subnível S ou no subnível P. Então, terminou em S ou terminou em P, o elemento ele vai pertencer à família A. Na tabela periódica, as duas primeiras colunas são os elementos que terminam em S, ok? E as seis últimas colunas, são os elementos que terminam no subnível P. Então, começo da tabela periódica, eu tenho os elementos que vão terminar no subnível S, e no final da tabela periódica, né, as seis últimas colunas, são os elementos que terminam no subnível P. E são eles que vão compor a família A. Vamos aqui, ó. A família A,
ela se divide, ela se subdivide em 8 subfamílias. Então, eu tenho família 1A, 2A, 3A, 4A, 5A, 6A, 7A e também a família 8A. Algumas dessas famílias vão receber os nomes específicos. Por exemplo, família 1A, são chamadas de metais alcalinos. Família 2A, alcalinos terrosos. A família 3, 4 e 5A, o nome dessa família é o nome do primeiro elemento que aparece lá na coluna. O primeiro elemento. Então, eu tenho a família 3A, a família do boro, que é o primeiro elemento daquela coluna. Família 4A é a família do carbono, primeiro elemento daquela coluna. Família 5A é a família do nitrogênio. Aí eu volto para os nomes específicos. Família 6A, calcogênio. 7A, halogênio. E família 8A são os gases nobres. Então, eu preciso guardar esses nomes. Calcogênio, 6A. Halogênio, 7A. Metais alcalinos, 1A. Alcalinos terrosos, família 2A. Bom, para o elemento ser da família 1A, o seu último elétron, né, tem que ser o S1. Terminou o S1, família 1A. Família 2A, o último elétron, né, precisa ser o S2. Eu preciso de 2 elétrons no subnível S. Terminou em S2, família 2A. A partir da família 3A, da família 3A até a família 8A, eu vou somar os elétrons desse último nível. Vamos lá. 3A, eu vou ter 2 elétrons no subnível S, mais 1 elétron no subnível P. Então, ele vai terminar em P1. Só que antes de P1, eu tenho um S2, certo? Então, eu vou somar S2 com P1, 2 mais 1, 3. Então, ele vai pertencer à família 3A. Família 4A, ele vai terminar em P2. Só que antes do P2, eu vou ter um S2. Então, S2 mais P2, 2 mais 2, 4. Família 4A. E assim, sucessivamente, vamos lá. Família 7A, ele vai terminar em P5. Só que antes do P5, eu vou ter um S2. Então, 2 mais 5, 7. Família 7A. Então, família A, para a gente localizar a qual família ele pertence, basta somar os elétrons da última camada. Ok? Bom, agora a família B. Bom, a família B, eles são chamados de elementos de transição ou metais de transição. Podem ser de transição externa, que é esse bloco aqui, que são todos os elementos que terminam no subnível D, e de transição interna, que já é esse outro bloco, que normalmente aparece fora da tabela periódica. Transição interna, são todos os elementos que terminam com o seu último elétron, o seu elétron mais energético, no subnível F. Ok? Então, para ser da família B, o elétron, a distribuição eletrônica, né, o elétron precisa parar, terminar ou no subnível D ou no subnível F. Da mesma forma, eu vou ter 8 subgrupos da família B, família 1B até a família 8B. Vamos aqui, ó. Família B, o elétron mais energético, tá? Termina no subnível D. Bom, aqui é o seguinte, o subnível D, ele cabe até 10 elétrons. Então, eu posso ter D1 até D10. Só que eu não tenho família 9B, eu não tenho família 10B, vai de 1 a 8. Então, o macete é o seguinte, D1, eu vou somar 2 elétrons, D1 mais 2, 3, família 3B. Terminou no subnível D2, 2 mais 2, família 4B. D3, somo com 2, D3 mais 2, 5, família 5B. Turma, terminou em D5, 5 mais 2, 7, família 7B. D6, 6 mais 2, 8, 8B, tranquilo, né?
Agora, terminou em D7, terminou em D8. Então, D7, 7 mais 2, 9, eu não tenho família 9B. D8, 8 mais 2, 10, eu não tenho família 10B. Portanto, D6, D7 e D8, eles vão formar uma tríade, eles vão pertencer à mesma família. Então, família 8B. Então, a família 8B corresponde aos elementos que vão terminar em D6, D7 e D8. Terminou em D9, família 1B. Terminou em D10, família 2B. Todos os elementos que terminarem em F, eles vão pertencer à família 3B. Terminou em F, sem pestanejar, família 3B. Ok? Vamos relembrar, turma. Falamos sobre a lei periódica atual. A tabela periódica atual está baseada na ordem crescente do número atômico dos elementos, da esquerda para a direita. O nome do elemento, ele é baseado na pessoa que descobriu. Então, a pessoa que descobre tem a prerrogativa de dar um nome. A nossa tabela periódica, ela é dividida em duas partes, duas áreas. As linhas horizontais, que nós chamamos de períodos, que correspondem à quantidade de camadas ou níveis de energia, e as linhas verticais, que chamamos de famílias ou grupos. E aí nós podemos ter a família A, por terminar em S ou P, e família B, por terminar em D ou E. Obrigado e até a próxima. Essa é a Bia. Essa também é a Bia. Bia curte dançar. Bia adora cinema. Bia gosta de cantar. Bia se amarra em praia. As duas têm gostos diferentes. Mas na hora de estudar, elas se encontram na plataforma Gonçalves Dias. Aulas pelo canal do YouTube, dicas pelo Instagram, conteúdos para downloads no site e muito mais. Plataforma Gonçalves Dias. Aprenda onde estiver. Eu sou Alex, disciplina Química, e hoje na nossa aula nós vamos falar sobre as propriedades qualitativas, focando na primeira, a tonoscopia. Também nós vamos trazer um conceito de propriedades, também falar sobre os diversos tipos de solutos que podemos encontrar em uma solução, aí nós vamos trabalhar a tonoscopia e finalizar com algumas questões para termos a compreensão total do assunto. Vamos lá, turma? Então, as propriedades qualitativas. Nós vamos começar com a seguinte situação. Todo carro, ele precisa, né, ele tem uma região chamada de radiador, e lá nós temos um líquido chamado líquido radiador ou fluido do radiador. Esse líquido, ele tem como função, né, não permitir que o motor fique muito quente. Né? Então, ele evita a evaporação da água e também... Em regiões muito frias, vamos imaginar na Europa, no norte dos Estados Unidos, regiões muito frias. O que acontece? A temperatura ela fica bem abaixo de 0 graus Celsius. E 0 graus Celsius é a temperatura de congelamento da água. Então, a água congela a 0 graus Celsius. Então, se no radiador eu tiver apenas água e estiver nessa região fria, o que vai acontecer? Essa água vai congelar. E dependendo da região, né, que ela estiver, eu posso ter rompimento de mangueiras, eu posso ter diversos problemas. Para que isso não aconteça, nós temos um líquido do radiador. E lá nós temos substâncias que vão impedir o congelamento da água. Certo? Vai fazer com que a temperatura de congelamento da água fique muito baixa. E com isso, ela não congela. Então, olha só. Quando adicionamos um soluto não volátil a um solvente, a solução obtida, porque a solução é soluto mais solvente, a solução obtida vai apresentar propriedades diferentes com relação ao solvente puro. Né? E essas propriedades que surgem após a adição
de solutos não voláteis, nós vamos chamar de propriedades qualitativas, que podem ser tomoscopia, ebulioscopia, crioscopia e a pressão osmótica. Bom, as propriedades coligativas, a sua intensidade, ela depende unicamente da quantidade de partículas provenientes do soluto não volátil. Soluto não volátil. Então, primeiro, volátil. Volatilidade. Tendência de passar do estado líquido para o estado gasoso. Certo? O soluto tem que ser não volátil. Ele não pode passar com facilidade para o estado de vapor, para o estado gasoso. Então, as propriedades coligativas, elas dependem exclusivamente da quantidade de partículas que nós dissolvemos no solvente, para poder gerar a solução. Olha só, o solvente puro, a água, tomando a água como exemplo. Então, nós sabemos que as moléculas de água sofrem agitação, elas não estão paradas, estão se movimentando. E algumas moléculas de água têm energia cinética suficiente para romper a barreira. E aí passar do estado líquido para o estado gasoso, para o estado de vapor. Quando adicionamos um soluto não volátil, aqui eu coloquei como exemplo, o NaCl, o sal de cozinha. O que acontece? Esse soluto vai se espalhar por todo o solvente. Portanto, nós vamos ter algumas partículas desse soluto aqui na superfície da água, justamente na barreira entre o estado líquido e o estado gasoso. Então, essas partículas do soluto não volátil, as partículas de sal, vão dificultar a passagem da água do estado líquido para o estado gasoso, certo? Quanto mais partículas não voláteis eu adicionar, maior será essa dificuldade de passar para o estado gasoso. Então, as propriedades coligativas, elas dependem exclusivamente da quantidade de partículas que nós dissolvemos. Vamos aqui. Essas partículas, ou seja, os solutos, eles podem ser de dois tipos: solutos moleculares ou solutos iônicos. Então, como falamos de solutos não voláteis, nós temos solutos não voláteis moleculares e solutos não voláteis iônicos. Os solutos moleculares, eles vão originar soluções moleculares ou também soluções iônicas, mas aí no caso dos ácidos. Molecular porque, basicamente, as ligações entre os átomos dessas moléculas são ligações moleculares, são ligações covalentes. No caso dos ácidos, nós temos também ligações covalentes, mas a água promove a separação, por exemplo, HCl. A água promove a ionização do ácido, a separação. Aí eu vou ter H+ e Cl-. Então, o HCl vai originar duas partículas, H+ e Cl-. No caso da glicose, se dissolvermos um mol de glicose em água, então, na solução, eu vou ter um mol de glicose, porque a glicose é uma substância molecular. Ela não se separa. Um mol, ele representa o quê? 6,0 vezes 10 elevado a 23. Moléculas. Então, se eu dissolvo 1 mol, 6 vezes 10 elevado a 23 moléculas de glicose, na solução eu vou ter 6 vezes 10 elevado a 23 moléculas de glicose. Agora preste atenção. Se eu dissolvo o ácido sulfúrico, então, o ácido, na presença da água, a água vai promover a ionização desse ácido, a separação. Então, H2SO4 vai se separar em 2H+, duas partículas de hidrogênio, mais o sulfato, uma partícula de sulfato. Então, na verdade, um mol de H2SO4 vai gerar o quê? 3 mols de partículas. Um mol representa o quê? 6 vezes 10 elevado a 23 moléculas.
Então, se eu dissolver essa quantidade de moléculas em água, eu vou ter 2 mols, ou seja, 2 vezes 6 vezes 10 elevado a 23 moléculas de íons de H+, e 6 vezes 10 elevado a 23 íons sulfato. Se a gente somar, eu vou ter 3 vezes. Se eu dissolvo 1 mol de H2SO4, ao final, em solução, eu vou ter 3 mols de partículas. E, para as propriedades qualitativas, o que interessa é a quantidade de partículas. Quanto mais partículas tivermos, maior será o efeito qualitativo. Já um soluto iônico, por exemplo, o sal. O sal, em presença de água, né, a água vai dissociar, porque, na verdade, o sal é um aglomerado iônico. Então, a água vai promover apenas a dissociação. Se eu dissolvo um mol de sulfeto de sódio, Na2S, em solução, o que eu vou ter? Eu vou ter 2 mols do íon Na+ e 1 mol do íon sulfeto. Então, se eu dissolvo um mol de o sulfeto de sódio, Na2S, em solução, eu vou ter, na verdade, 3 mols dessas partículas. Então, eu preciso entender se o que eu estou dissolvendo é um composto molecular ou se é um composto iônico. Ou, se ele for molecular, se for um ácido, né, nós sabemos que esse ácido vai sofrer uma ionização. Por quê? Por que eu preciso ter esse entendimento? Porque na solução, o que importa é a quantidade de partículas dissolvidas. Sendo assim, olha só, vamos para a tonoscopia. Então, tonoscopia é o estudo da diminuição da pressão máxima de vapor. Diminuição da pressão máxima de vapor, provocada pela adição de um soluto não volátil. Vamos lá. O líquido, a água, por exemplo, tem a tendência de passar para o estado de vapor. Se tivermos um sistema fechado, né, esse vapor vai gerar uma pressão, que é a pressão máxima de vapor. Quando a gente adiciona a esse solvente, por exemplo, água, quando a gente adiciona o soluto não volátil, o que foi dito? Esse soluto ele vai se espalhar por todo o solvente, né, por toda a água, e vou ter partículas desse soluto na superfície, justamente na fronteira entre a região líquida e a região de vapor. Então, esse soluto vai dificultar a passagem para o estado de vapor. Olha, se vai dificultar, eu vou ter menos moléculas no estado de vapor. Menos moléculas no estado de vapor, isso vai gerar uma menor pressão máxima de vapor. Isso é a tonoscopia, é a diminuição da pressão máxima de vapor ocasionada pela adição de um soluto não volátil. Vamos aqui à tabela turbo. Solvente, a água e os solutos. Glicose, sal de cozinha, NaCl, o cloreto de sódio e o cloreto de cálcio. Olha só, eu adicionei então, 1 mol de glicose. Glicose é uma substância molecular. Então, se eu dissolver, se fizermos a dissolução de 1 mol de glicose, em solução eu vou ter 1 mol de glicose. Qual é o efeito dele na pressão máxima de vapor? Então, a água, solvente puro, tem uma pressão de 31,82, ok? Com a adição de 1 mol de glicose, a pressão caiu para 31,26. Preste atenção, adicionei a glicose, a pressão máxima de vapor diminuiu, certo? Aí olha só, em vez de 1 mol de glicose, né, vou fazer a adição de 2 mols de glicose. Então, eu vou ter mais partículas. Olha a pressão máxima de vapor, né, que nós vamos obter, 30,70, menor do que a anterior. Por quê? Porque eu adicionei mais soluto. NaCl, sal de cozinha, adição de 1 mol desse sal. Então, 1 mol desse sal, o NaCl vai se dividir em Na+, sem elementos.
Então, se eu adiciono um de NaCl, eu vou ter duas partículas, Na mais e Cl menos. Então, olha só, adicionei um mol de NaCl, mas o efeito foi igual quando eu adicionei 2 mols de glicose. Por quê? O que interessa aqui é a quantidade de partículas. Quando a gente dissolve 1 mol de sal de cozinha, isso vai gerar 2 mols de partículas. 2 mols de partículas. A adição do cloreto de cálcio, CaCl2. Esse sal, quando dissolvido em água, ele vai se separar em 1 de cálcio e 2 de cloreto. Olha só, 1 mais 2, 3. Então, eu vou ter o triplo de partículas de quando eu adicionei inicialmente. Então, o efeito tonoscópico será maior. A pressão vai cair para 30,14, era 31,32. A diferença entre a pressão do solvente e a pressão da solução, ou seja, o delta P, é o efeito tonoscópico. Vou lhe perguntar, efeito tonoscópico é a diferença entre a pressão do solvente e a pressão da solução. Olha só, quando adicionamos 1 mol de partícula, o efeito tonoscópico, ou seja, o delta P, foi de 0,56. Olha aqui a tabela. 1 mol, 0,56. A adição de 2 mols de partículas, o delta P, foi de 1,12. A diferença entre a pressão do solvente e a pressão da solução, 1,12. Isso para quando eu tenho 2 mols de partículas. Para aqui, ó. Obtive isso quando adicionei 2 mol de glicose, 1,12, ou então 1 mol de cloreto de sódio, que se divide em duas partículas. A adição de 3 mols de partículas vai gerar um efeito tonoscópico de 1,68, ou seja, a diferença entre a pressão do solvente e a pressão da solução será de 1,68. Olha aqui na tabela. Quando nós adicionamos 1 mol de cloreto de cálcio, que eu expliquei que se divide em 3 partículas, ou seja, 3 vezes o efeito, 1,68. Então, que fique bem claro, não depende da natureza da partícula, depende da quantidade de partículas que nós vamos ter na solução. Vamos trabalhar algumas questões. Olha só. As curvas de pressão de vapor, em função da temperatura para um solvente puro, uma solução concentrada e uma solução diluída, olha só, solvente puro, solução concentrada e solução diluída, são apresentadas na figura a seguir. Considerando que as soluções foram preparadas com o mesmo soluto não volátil, pode-se afirmar que as curvas do solvente puro, da solução concentrada e da solução diluída são respectivamente. Queremos a curva do solvente puro, solução concentrada e solução diluída. Olha só. A curva 1, né, é a curva que apresenta a maior pressão de vapor. A maior pressão de vapor será sempre para o solvente puro. A curva 3 é a curva a que tem a menor pressão de vapor. A menor pressão de vapor, eu vou ter sempre uma solução concentrada. Por quê? Porque a solução concentrada quer dizer que eu tenho mais soluto. Quanto mais soluto, maior será o efeito tonoscópico, ou seja, maior será o abaixamento da pressão máxima de vapor. Então, a ordem correta é 1, 3 e 2, a letra C. Mais outra questão. Tiago deveria efetuar experimentos e analisar as variações que ocorrem nas propriedades de um líquido quando solutos não voláteis são adicionados. Para isso, ele selecionou as amostras a seguir. Então, eu tenho uma amostra de água pura, eu tenho uma amostra onde eu adicionei 0,5 mol por litro de glicose, amostra 3, onde eu adicionei 1 mol de glicose, e amostra 4, onde eu adicionei 1 mol de cloreto de cálcio. Então, a amostra que possui a maior pressão máxima de vapor,
Olha só, a maior pressão máxima de vapor será sempre do solvente puro, porque ali eu só tenho o líquido e nada vai impedir a passagem desse líquido para o estado de vapor. Onde eu tenho o solvente puro? Na amostra 1. Então, a amostra 1, letra A, é aquela que vai ter a maior pressão de vapor. A maior pressão de vapor sempre quando tivermos a menor quantidade de partículas dissolventes. Próxima questão. A uma dada temperatura, né, possui a menor pressão de vapor a solução aquosa. Ó, a menor pressão máxima de vapor. A menor pressão máxima de vapor eu vou ter quando? Uma solução muito concentrada. Ou seja, quanto mais partículas na solução, então isso vai gerar uma menor pressão máxima de vapor. Então eu tenho que procurar aqui qual é a alternativa que onde eu tenho mais partículas. Mais partículas, menor a pressão máxima de vapor. Ó, sacarose é uma substância molecular. Então, se eu adiciono 0,1 mol de sacarose, eu vou ter 0,1 mol de partículas de sacarose. Se eu adiciono 0,2 mols de sacarose, eu vou ter 0,2. Então, 0,2 maior do que 0,1. Por enquanto, letra B. Adição de 0,1 mol de HCl. Que eu falei para vocês, o HCl vai se dividir em H mais C elemento. Vai gerar o quê? Duas partículas. Então, 0,1 mol de HCl, 0,1 vezes 2, eu vou ter 0,2 mol de partículas. Letra D, 0,2 mol de HCl. 0,2 mol, o HCl vai se dividir em 2, eu vou ter o dobro. O dobro de 0,2 e 0,4. Então, por enquanto, 0,4 tem mais partículas. 0,1 mol de NaOH vai se dividir em 2. 0,1 vezes 2, 0,2. Onde eu tenho mais partículas? Na letra D. 0,4 mol de partículas. Certo? Esse é o efeito tonoscópico. Então, a tonoscopia nada mais é do que a diminuição da pressão máxima de vapor, ocasionada pelo quê? Pela adição de solutos não voláteis. Tudo bem? Obrigado e até a próxima. Essa é a Bia. Essa também é a Bia. Bia curte dançar. Bia adora cinema. Bia gosta de cantar. Bia se amarra em praia. As duas têm gostos diferentes. Mas na hora de estudar, elas se encontram na plataforma Gonçalves Dias. Aulas pelo canal do YouTube, dicas pelo Instagram, conteúdos para downloads no site e muito mais. Plataforma Gonçalves Dias. Aprenda onde estiver. Olá, aluno. Olá, aluna. Bem-vindo a mais uma aula de física com seu professor. Hoje nós vamos falar sobre princípios da propagação da luz. Então vamos fazer uma breve introdução, lembrando, né, o que é luz, já que a gente vai utilizar aqui na nossa aula. Vamos falar sobre os conceitos básicos. Esses conceitos básicos importantes para a gente entender os fenômenos. Vamos falar sobre as fontes de luz. Também super importante para a gente entender o comportamento dessa luz. Vamos falar da dimensão relativa da fonte de luz. Okay? Vamos falar da cor da luz, super importante. Dos meios de propagação da luz, sombra, penumbra e eclipses. Okay? Então se liga na aula de hoje. Bom, então vamos relembrar o que é luz. Certo? É sempre importante que a gente relembre os conceitos, não é isso? Então, luz é energia radiante emitida por certas substâncias e sob certas circunstâncias, ok? Lembrando que não é só a substância sozinho que vai emitir ou que consegue emitir luz. Às vezes, ela precisa, né, estar inserida em uma certa circunstância para que essa luz seja emitida. E isso é que vai nos permitir enxergar, né, nosso aparelho óptico,
fotografar e filmar, ok? Luz, ele também é o agente físico que, atuando nos órgãos visuais, né, atuando nos olhos, produz a sensação da visão, ok? Então, a informação chega em forma de luz, os nossos olhos captam e, através dessa informação, é formada a imagem, ok? Bom, a luz, ela tem uma velocidade de 3 vezes 10 a 8 metros por segundo. Isso dá um total de 300 mil quilômetros por segundo. Então, a luz, isso no vácuo, lógico. Então, a luz, ela tem uma velocidade altíssima. Tá ok? Então, para setores da física, da ciência, a maior velocidade que tem na natureza pode ser a velocidade da luz. Certo? Mas isso são setores, né? São partes da física que defendem isso. Certo? Inclusive, o próprio Einstein já falava sobre isso, que a velocidade da luz é a no vácuo, né, é a velocidade absoluta. Tá ok? Então, só relembrando e trazendo aí novas informações sobre a luz. Ok? Então, vamos com os conceitos básicos. Vamos começar a falar sobre os raios de luz. Certo? O raio de luz é uma linha que representa graficamente a direção e o sentido de propagação da luz. Então, nós temos aqui a imagem, um raio de luz. Certo? Então, os raios de luz, eles são, não é, essa representação gráfica, levando em consideração a direção e o sentido de onde essa luz ela está se propagando. Ok? Bom, feixe ou pincel de luz. Né? O feixe ou pincel de luz é uma projeção direcional de energia luminosa que irradia de uma fonte de luz. Certo? Então, nós podemos ter o feixe ou pincel de luz divergente. Divergente vem de divergir, ou seja, eles saem do mesmo ponto, os raios de luz, eles saem do mesmo ponto e irão ocupar, irão se propagar para pontos distintos, para pontos diferentes. É só imaginar a luz de uma vela ou a luz de uma lâmpada. A luz de uma vela ou a luz de uma lâmpada, né, é um ponto, vamos assim dizer, é um local, apenas um local que é a fonte de luz, e a luz ela se propaga aí para todo o ambiente. Então, esses raios de luz, eles são divergentes, certo? Vem de divergir. É só fazer ali uma comparação com as palavras, né? Divergente vem de divergir, então a gente já sabe que vão ocupar locais diferentes. Nós temos os raios também, o feixe, o pincel de luz, convergente. O convergente vem de convergir, certo? Ou seja, esses raios eles podem sair de fontes diferentes ou de uma fonte extensa, que nós vamos ver lá na frente, e se concentrar, não é? Todos esses raios se concentrar em apenas um ponto. Nós temos um exemplo aqui de uma lupa, no caso de uma lente, não é isso? Então, a lupa ou a lente, se a lente for convergente, ela tem a característica de desviar esses raios de luz, todos esses raios de luz, e concentrar eles em apenas um ponto. Ok? Então, esses são os raios convergentes. Ok? E nós temos o paralelo, cilíndrico ou paralelo. Ok? O cilíndrico ou paralelo, os raios, né, de luz, eles vão sempre manter ali a mesma distância. Ou seja, eles não vão se afastar e nem se aproximar. Eles vão manter a mesma distância. Ok? Só lembrar lá das retas paralelas, lá da matemática. Ok? Então, nós temos um exemplo, um raio laser, um holofote. Ok? Onde esses raios eles vão manter ali a mesma configuração, a mesma distância, até chegar ao seu alvo. Ok? Então, esses são os raios cilíndricos ou paralelos, né? Os feixes cilíndricos ou paralelos. Ok? Então, muito simples. Muito simples essa parte aqui. Bom, e as fontes de luz? Certo? As fontes de luz elas podem ser primárias ou secundárias, certo? Você já deve ter visto falar isso anteriormente como corpos luminosos e corpos iluminados. É a mesma coisa, tá ok? É a mesma coisa. Então, a fonte de luz primária ou corpo luminoso é aquela que emite luz própria,
Okay? Olha como o conceito é muito simples. É aquele que emite luz própria. Certo? Então, o corpo, por algum motivo que seja, seja pela substância ou pelas condições, ou uma junção dos dois, ele consegue emitir luz. Certo? Um exemplo clássico é o Sol, a nossa estrela maior. Okay? Então, o Sol, ele consegue emitir luz, certo? Pelas condições que o Sol tem, não é? Pelos processos, né, de fusão nuclear que acontece no Sol. Então, ele consegue emitir essa informação em forma de luz e calor. Nós somos muito dependentes dessa informação. Então, o nosso astro maior do nosso sistema solar, que é o Sol, ele é um corpo luminoso. Ou seja, ele é uma fonte primária de luz. Ok? Porque ele consegue emitir luz. Nós temos uma lâmpada. A lâmpada acesa, lógico, a lâmpada ligada. Então, a lâmpada, ela também emite luz. Então, neste momento que a lâmpada está ligada, ela é uma fonte de luz primária. Ela é um corpo luminoso, certo? Então, a lâmpada, dentro tem um fiozinho, né, de tungstênio, que é um metal. No momento que a corrente elétrica passa por esse fiozinho, ele se aquece. Então, ele se aquece emitindo luz. Ok? E nós temos a vela. Certo? A vela também acesa, né? Então, a vela, ela também emite luz. Ela emite luz lá pelo processo da combustão. Então, se ela emite luz, certo? Ela é um corpo luminoso, ou uma fonte de luz primária. Certo? Então, muito simples. Ele emitiu luz, ok? Ele não refletiu, preste bem atenção, ele emitiu luz. Uma característica dele é emitir a luz, seja pela própria substância, não é? Pela sua própria configuração, que é o caso do Sol, ou por certa circunstância, que é o caso da lâmpada e da vela, e com isso ele consegue emitir luz. Ok? Bom, então a fonte de luz primária, certo? Ela pode aparecer de duas formas. Ela pode ser incandescente ou luminescente. Certo? Incandescente ou luminescente. Qual a diferença entre eles? A incandescente, certo? Ela vem da queima. Ou, certo? Ela vem junto com uma grande emissão de calor. Certo? É só lembrar da lâmpada incandescente, que é aquela lâmpada que nós mostramos anteriormente. Fiozinho de tungstênio que se aquece com a passagem da corrente elétrica. Certo? Então, ali nós temos uma grande quantidade de calor que é emitido junto com a luz. É por isso que ele era chamado de luz quente. Certo? Era uma lâmpada. É uma lâmpada que ela se torna até muito frágil justamente pela quantidade de calor que ela emite. Ok? Então, isso é incandescente. O incandescente também pode ser a queima de alguma coisa. A queima da vela, por exemplo. Emite luz incandescente. Certo? Também tem uma grande quantidade de calor envolvido. Certo? E também pode ser luminescente. Essa luminescente, certo? É que vai depender da substância. Okay? Pode ser por uma mistura química, a emissão de luz. Pode ser com a presença de um agente físico para emitir luz. Certo? Então, essa é a luz luminescente. Certo? Na luminescente, nós temos a fluorescente e nós temos a fosforescente. Muito simples. Só lembrar também da lâmpada fluorescente, aquela lâmpada cilíndrica. Okay? A lâmpada fluorescente, ela nasce através de uma reação, né? Nasce luz ali, né? Através de uma reação. Então, a corrente elétrica passa pelo gás, pela substância que tem dentro daquela lâmpada, e com isso ela consegue emitir luz. Okay? Então, um exemplo é essa lâmpada fluorescente. E a fosforescente, certo? Ela também consegue emitir luz, mas determinado por alguma circunstância. Certo? É só lembrar dos botões do controle remoto, os botões antigos, né? Os controles remotos também de televisões bem antigas, e que mesmo no escuro eles conseguem brilhar. Certo? Ou decoração de quarto de criança, né? Que existem alguns adesivos que são colocados aí e que ele brilha também no escuro. Okay? Então, ele emite aquele brilho no escuro. Ou aquelas pulseirinhas de festa. Tem um líquidozinho dentro. E a pessoa, né, faz o movimento como se fosse quebrar
essas pulseiras e com isso ela consegue emitir luz por um determinado tempo, ok? Então esse é um exemplo da luz fosforescente, tá certo? Então a fonte de luz primária, ela se configura desta forma. A fonte de luz secundária, ou corpo iluminado, certo? Ela não emite luz, mas ela reflete a luz proveniente, né, de uma fonte primária, ok? Nós temos, por exemplo, a Lua. A Lua, ela não emite luz própria, ela não é um corpo luminoso. A Lua, ela reflete a luz do Sol, certo? Então, a gente só consegue ver a Lua por causa do reflexo, certo? Que ela faz a luz do Sol. Então, a Lua é um corpo iluminado, é uma fonte de luz secundária. Nós temos a mesma lâmpada, porém, a lâmpada ela está desligada. Se ela está desligada, ela não está emitindo luz. A gente só consegue ver ela desligada porque ela está refletindo a luz. Ou seja, agora ela é uma fonte de luz secundária. Preste bem atenção. Se ela estivesse ligada, seria primária. Como está desligada, é secundária. Tá ok? A vela também é a mesma coisa. A vela não está acesa. Ela não está emitindo luz. Certo? Se ela não está emitindo luz, então ela é uma fonte de luz secundária. Tá ok? E o sol, professor? Se o sol, de repente, apagasse, deixasse de emitir luz, continuaria sendo uma fonte de luz primária? Não. Se ele deixou de emitir luz, ele passa a ser uma fonte de luz secundária. Ok? Bom, quanto à dimensão da luz, né? A dimensão da fonte de luz. A dimensão da fonte de luz ela pode ser puntiforme ou extensa. É muito simples a gente entender a diferença entre eles. Uma fonte de luz puntiforme é aquela que tem suas dimensões desprezíveis, até por uma questão da distância. Certo? Basta, durante a noite, olhar para o céu. Certo? Além da lua, se for um dia de lua, lógico, e se o céu estiver limpo, nós vamos conseguir ver as estrelas. Certo? O que nós vemos ali da estrela é apenas pontos no céu, bem como a figura aqui está mostrando. Então, a gente não consegue ver a dimensão da estrela, o tamanho da estrela. O que a gente consegue ver é apenas um pontinho luminoso. Então, essa é a fonte de luz puntiforme, certo? A forma de ponto. Já no caso da fonte extensa, a gente consegue ver as dimensões, né, dessa fonte luminosa. Nós temos aqui, por exemplo, o Sol, certo? Então, o Sol, a gente consegue ver a dimensão do Sol. Então, a imagem aqui, a gente consegue saber ali qual é o formato que tem o Sol. Então, isso, né, é um exemplo de fonte de luz extensa. A gente consegue ver o formato. Só que tem um detalhe. A fonte de luz extensa e puntiforme, certo? Eles são relativos. Isso por quê? Porque essa questão de ser puntiforme e extensa vai depender da distância que nós estamos dessa fonte. Se nós nos afastarmos muito do Sol, nós não vamos mais conseguir ver essas dimensões. Nós vamos conseguir ver apenas um ponto. Então, o Sol ele se torna mais uma estrela aí no céu, puntiforme, ok? E se nós nos aproximarmos de uma daquelas estrelas, né, que parece um pontinho lá no céu, ela vai começar a ganhar forma. Então, aquela fonte de luz que era puntiforme passa a ser uma fonte de luz extensa. Bom, a cor da luz. A luz ela pode ser monocromática ou policromática, certo? A monocromática. As radiações eletromagnéticas na faixa da luz visível composta por um único comprimento de onda. Ou seja, apenas uma cor. Emite apenas uma cor. Então, nós temos um exemplo aqui de raios, né, os raios lasers, com cores diferentes. Nós temos o vermelho e o verde. Certo? Então, esses são exemplos de fonte, né, de luz monocromática. A policromática é quando ela é composta por dois ou mais, né? Duas ou mais cores, certo? Então, nós temos aqui, por exemplo, a luz branca. A luz branca é uma luz policromática, até porque a luz branca ela contém todas as cores do espectro luminoso, né? No caso, do espectro visível. Então, a luz, quando ela passa pelo prisma ou passa, né, pelas gotículas de água que estão na atmosfera, elas vão formar todo aquele espectro, né? No caso, quando passa pelas gotículas de água, nós conseguimos ver o arco-íris, por exemplo.
Aquilo ali é que nós chamamos de decomposição da luz ou dispersão da luz. Bom, quanto aos meios de propagação da luz. A luz ela pode se propagar por meios transparentes. O transparente é aquele em que a luz ela não tem dificuldades de se propagar. Um exemplo é uma janela de vidro. A gente consegue ver, né, isso se a janela estiver limpa, o vidro estiver bem limpo, né, bem transparente. A gente consegue ver com detalhes tudo que está do lado de fora. Ok? No caso da imagem aqui. Então, os raios de luz, eles conseguem passar do ambiente externo para o interno sem ter dificuldades nenhuma. Certo? Então, esse é o meio transparente. O meio translúcido, a luz ela passa, né, de forma parcial. Não passa na sua totalidade. Ok? Então, o meio translúcido, a imagem ela já não fica com tanta clareza. Certo? A gente pode até perceber que tem alguma coisa ali, né, após o meio translúcido, porém a gente não consegue ver com detalhes. Certo? Um exemplo disso é uma película fumê em um vidro, por exemplo. Ou, no caso aqui, a figura está mostrando que tem uma película no vidro, certo, em que não se tem ali detalhes, né, da deformação da luz que está passando. E o meio opaco é aquele em que a luz ele não consegue passar, não se propaga ali. Certo? Uma parede de tijolos, né, de alvenaria. A luz ela não consegue passar. Então, na imagem aqui, a gente não consegue ver o que tem atrás dessa parede de tijolos. Tá ok? Então, esse é o meio opaco. Quanto aos eclipses, o eclipse aqui, nós vamos ver uma configuração de sombra e penumbra. Ok? Então, nós temos aqui o eclipse lunar, né, o eclipse lunar, Sol, Terra e Lua, e o eclipse solar, né, que é Sol, Lua e Terra, ok? Então fica ligado na sequência. Eclipse lunar, Sol, Terra, Lua. Eclipse solar, Sol, Lua e Terra, ok? No eclipse lunar, quem vai desaparecer por alguns momentos é a Lua. No eclipse solar, quem vai desaparecer por alguns momentos é o Sol, ok? Então é o seguinte, no eclipse lunar, quando o eclipse for total, ou seja, quando a Lua desaparece na sua totalidade, é porque ela está na sombra da Terra. Ela se posiciona na sombra da Terra, no alinhamento entre Sol, Terra e Lua. Ok? Então esse é o eclipse total da Lua. No eclipse solar, o eclipse total do Sol, que o Sol vai desaparecer, certo? É quando a parte em que o observador estiver da Terra, a parte que ele estiver da Terra, será uma área de sombra. A sombra da Lua projetada nesta área. Okay? Então, aí nós temos o eclipse total. Para o eclipse parcial, certo? No caso lunar, a Lua ela vai estar na área de penumbra, onde a sombra ela é um pouquinho mais clara. No caso, a Lua vai estar na área de penumbra. Aí nós temos o eclipse parcial da Lua. No caso do eclipse solar, certo? O local em que o observador estiver, né, olhando, né, esse eclipse, para que o Sol desapareça só parte dele, ele estará também na área de penumbra. Ok? Então, com isso, nós finalizamos a nossa aula e até a próxima. Essa é a Bia. Essa também é a Bia. Bia curte dançar. Bia adora cinema. Bia gosta de cantar. Bia se amarra em praia. As duas têm gostos diferentes. Mas na hora de estudar, elas se encontram na plataforma Gonçalves Dias. Aulas pelo canal do YouTube, dicas pelo Instagram, conteúdos para downloads no site e muito mais. Plataforma Gonçalves Dias. Aprenda onde estiver. Oi, chuchus, tudo bem com vocês? E aí,
Vocês estão românticos hoje? Literatura, romantismo. Vamos para a segunda geração romântica no Brasil, a linguagem. Como é que os artistas românticos se expressavam? Nós vamos trabalhar o início do romantismo nessa questão da segunda geração, características dessa fase, a linguagem, autores e produções literárias dessa época. Você sabe que o romantismo é um movimento literário que é bem extenso. E aí, didaticamente, os literários vão, os estudiosos da literatura vão dividindo o assunto em fases. Por quê? Porque o tempo é longo e algumas coisas vão acontecendo ao longo disso e mudam a postura, a produção de alguns autores. E aí, melhor trabalhar dessa forma, certo? Então, assim, o início do romantismo na segunda geração é a publicação do livro chamado Poesias, de Álvares de Azevedo, quando em 1853. E é considerada, por parte da crítica, como o marco inicial da segunda geração, certo? A primeira geração é indianista, nacionalista. A segunda geração tem uma característica de ultrarromântica. O mal do século, aquele período assim, meio mórbido, um tanto quanto tedioso, um certo apreço pela morte, enfim, tá? Que mais que eu falei? Essa geração, cujos maiores expoentes são Álvares de Azevedo, gravem esse nome, Álvares de Azevedo, Fagundes, Varela e Casimiro de Abreu, tem como marca, que eu já falei, o ultrarromantismo, certo? Como é a linguagem? Eu acabei de dizer, é uma época assim, meio mórbida, meio tediosa, certo? Apreço pela morte, então a linguagem vai se parecer muito com isso, com aquilo que é sombrio, com aquilo para nós, aquilo que é sombrio, aquilo que é tedioso, aquilo que é de mau gosto. Não vão dizer que a professora Cacau falou que a segunda geração romântica é de mau gosto. Não. Para algumas pessoas, falar de morte, falar de doença, de depressão, é algo de mau gosto, entenderam? A linguagem especificamente indianista e exaltando a natureza e a pátria vai dar espaço à melancolia. Essa linguagem indianista de exaltação da pátria é da primeira fase, da primeira geração. Aí, as produções eram assim, primeira fase, falava do índio, falava do Brasil, falava do amor pela pátria, só que isso aí vai acabando e os autores começam a falar de outra coisa, de melancolia, de angústia, de tristeza, sofrimento, dores existenciais, amor que oscila entre a sensualidade e a idealização, entre outros temas de carga muito subjetiva. Porque quando você fala de amor, de tristeza, de sentimento, do eu, você está falando de si. Então, isso é subjetividade. Então, muita subjetividade nesta época, uma época marcada por essas confusões sentimentais. Em função do que se vivia, em função do que se passava, em função do que se acreditava, certo? Sofrimento, dor existencial, acabei de falar, angústia, amor sensual e idealizado foram os principais temas da literatura dessa época, tá bom? Na segunda geração. E a publicação que eu já falei do livro Poesias, de Álvares de Azevedo, em 1853, é o marco inicial da segunda geração. Quais são as principais características? Olha, já estou falando de morbidez, de crise existencial, obviamente, o individualismo. O que mais? Egocentrismo. Negativismo. Dúvidas. Desilusões. Tá? Tédio. Sentimentos relacionados à fuga da realidade que caracteriza o chamado ultrarromantismo. Normalmente, quem se identifica com esse tipo de texto ultrarromântico está vivendo uma fase não muito bacana da sua vida. Quando a pessoa é muito triste, quando a pessoa é tomada por depressão, ela meio que foge dessa realidade que o assusta. Por isso, a fuga da realidade. Aí nós temos, esse período é caracterizado como mal do século, tá? Característica da segunda geração, mal do século, uma expressão original de Chateaubriand, em francês, mal du siècle, utilizada como tópico literário
para se referir à crise de crenças e valores desencadeada na Europa no século XIX, comumente no contexto do romantismo. Então, assim, eu sempre falo para vocês dessa questão do contexto histórico porque influencia muito nas produções literárias. Então, você vê aqui que lá na França, essa expressão mal do século, ela permeava o mundo naquela época. E como nós estamos no Brasil e o movimento é paralelo, é quase que ao mesmo tempo, eu tenho uma influência daquela situação nas produções literárias. Os autores vão se identificar com esse mal do século e vão expressar os seus sentimentos de dúvida, de fuga da realidade, de sentimentalismo, de morbidez em suas produções literárias. Então, assim, eu tenho o início, eu tenho essas características, eu vou falar de uma linguagem e os autores dessa produção. Curiosidades. Você já ouviu falar da palavra spleen? Eu já citei em outra aula. É um termo em inglês muito utilizado na literatura romântica, tá bom? Que significa o quê? Tédio, insatisfação, desencanto, melancolia, angústia, são características dessa segunda geração. E os principais autores da segunda geração romântica portuguesa são Camilo Castelo Branco e Soares Passos, lá em Portugal, tá? Mas é que a gente está estudando aqui no Brasil. Acompanhe o slide comigo, esse poema aí, ó. Minha desgraça. Minha desgraça, não é ser poeta, nem na terra de amor não ter um eco, e meu anjo de Deus, o meu planeta, tratar-me como trata-se um boneco. Não é andar de cotovelos rotos, ter duro como pedra o travesseiro. Eu sei, o mundo é um lodossal perdido, cujo sol, quem mudera, é o dinheiro. Minha desgraça, ó cândida donzela, o que faz que o meu peito assim blasfema é ter para escrever todo um poema e não ter um vintém para uma vela. Olha só, o autor aqui, o eu lírico, mostra muito claramente essas expressões, essas características da segunda geração. Desgraça, eu vou voltar aqui só para vocês verem. Não é ser poeta, é nem na terra de amor não ter um eco. Eco é repetição, né? E meu anjo de Deus, o meu planeta, tratar-me como trata-se boneco. Aqui ele se queixa, ele não tem uma vida onde ele faz o que ele quer. É como se ele fosse uma marionete nas mãos de Deus. Então ele já é insatisfeito. E ele ainda diz, não é andar de cotovelos rotos, né? Apoiados muito tempo em determinado lugar. Não é ter duro como o pé do travesseiro. Isso significa ele não tem um lugar para colocar a cabeça. Né? Ele usa, para encostar a cabeça, uma própria pedra. E aí ele não deve estar debaixo de algum abrigo. Não é assim? Eu sei, o mundo é um lodossal perdido cujo sol, quem mudera, é o dinheiro. Por quê? Porque o sol aquece todo mundo, né? Então, se o sol fosse dinheiro, né? Todos nós teríamos, porque todos nós temos acesso ao sol. Ele ainda diz que, aqui ele fala da donzela, e aqui a gente tem o amor não correspondido. Faz com que meu peito assim blasfema é ter para escrever todo um poema e não ter um vintém para uma vela. Ele não tem dinheiro. Esse poema é de quem? Manuel Antônio Álvares de Azevedo. Nasceu na cidade de São Paulo em 1831. Filho de família ilustre. Seu pai era Inácio Manuel Álvares de Azevedo e sua mãe Maria Luísa Mota Azevedo. Agora eu pergunto para vocês. Aqui diz que ele era de uma família ilustre, ele devia ter condições financeiras, mas ele era infeliz, e isso mostra no poema que ele escreve. Ele faleceu no Rio de Janeiro com apenas 20 anos, muito jovem. E outra produção aqui, ó, A Lagartixa. Olha essa linguagem aqui, ó.
A lagartixa ao sol ardente vive, e fazendo verão o corpo espicha. O clarão de teus olhos me dá vida, tu és o sol e eu sou a lagartixa. Amo-te como o vinho e como o sono, tu és meu copo e amoroso leito. Mas teu néctar jamais se esgota, travesseiro não há como teu peito. Posso agora viver para as coroas, não preciso no prado colher flores. Engrinado melhor a minha fronte, nas rosas mais gentis os teus amores. Vale todo um harém a minha bela, em fazer-me ditoso ela capricha. Vivo ao sol de seus olhos namorados, como ao sol de verão a lagartixa. O autor, né, ele traz termos estranhos à poesia, ele traz a lagartixa, ele faz essa brincadeira aí. Como, vamos lendo, vamos percebendo uma crescente entonação de humor, né? Ele trata o amor e compara com a lagartixa. Lá no começo ele fala de empinar. Gracioso, mesclado, alguns temas como os autores da época. Então, aqui tem um pouco de cômico. Ele exalta a mulher amada, mas esse crescimento emocional proposto neste tema é rompido no último verso, quando diz: tu és o sol e eu a lagartixa. Uma comparação traçada de forma cômica, construídos por meio de bem provincianos. O amor não eleva o homem, ele lhe faz aparentar a condição de um pequeno réptil. Então, a lagartixa é um réptil. E aí, ele se coloca numa condição bem inferior à sua amada. Então, aqui a gente vê pessimismo, amor idealizado, desconstrução do próprio eu, né, se minimizando. A partir daí, aparece o que o poeta começa a desfazer. Acompanha aí. O objeto humorístico, quando constrói outras temáticas românticas, como o culto ao ócio, em amo-te como o vinho e como o sono. Tu és meu copo e amoroso leito. Travesseiro não há como o teu peito. Então, ele faz essa comparação. Ele vai se desfazendo desse objeto humorístico quando vai construindo temáticas engraçadas com o romantismo, tá? Ele também engrandece as características da mulher, ó. Nas rosas mais gentis dos teus amores. E a última estrofe, ele desconstrói o objeto romântico. Vivo ao sol dos seus olhos namorados, como ao sol de verão a lagartixa. Então, assim, primeiro ele fala do amor, ele fala do travesseiro no peito, que é um lugar agradável. Depois ele já faz essa comparação da mulher com o vinho, né, com o ócio, né? Depois ele traz assim, ó, nas rosas mais gentis teus amores. Depois ele vem falando da lagartixa. É uma coisa assim, bem interessante, bem complicada também de se entender. Casimiro de Abreu, outro autor, fala com todas as letras, como afirma, respira a alma inocência e sim incita, né? Ele não incita, ele cita, ele coloca, ele trabalha, ele fala do ingênuo folgar. A inocência da criança é perdida lá na idade adulta. Por isso, o poema vai trazer uma possibilidade de reviver de forma idealizada esse tempo perdido. Então, assim, ele está lá adulto, lembra da infância, lembra do tempo bom, né? Lembra de uma época boa, e aí ele vai citar determinadas questões de uma época boa da sua vida no momento presente. Ele diz assim, ó: oh, que saudades eu tenho da aurora da minha vida, da minha infância querida, que os anos não trazem mais. Que amor, que sonho, que flores, naquelas tardes fagueiras, à sombra das bananeiras, debaixo dos laranjais. Oh, que saudades eu tenho da aurora da minha vida, da minha infância querida, que os anos não trazem mais. Que amor, que sonhos, que flores, naquelas tardes fagueiras, à sombra das laranjeiras, debaixo dos laranjais. Então, aquele... A sombra das bananeiras. Ele faz assim aquela melodia, né? Você vê a musicalidade no poema e carregado de sentimento de saudade. Ele diz ainda mais, acompanhe. Como são belos dias do despontar da existência. Respira a alma inocência como perfumes a flor. O mar é lago sereno. O céu, um manto azulado. O mundo, um sonho dourado. A vida, um hino de amor. Aí ele vai repetindo
né? Novamente aqui, ó, que saudades eu tenho da aurora da minha vida, da minha infância querida, que os tempos, que os anos não trazem mais. Quantos de nós aqui não tem lembranças da infância? Eu, pelo menos, tenho. De uma época muito boa da minha vida, época onde a gente não tinha preocupação, época onde a gente não pagava conta, onde nós não precisávamos trabalhar, né? Era tudo mais fácil. Hoje o contexto é outro. Graças a Deus eu tenho dinheiro para pagar a conta com o meu trabalho. Mas quem está desempregado? Então, assim, quem não está vivendo um momento bom da sua vida, vai lembrar da infância como algo que era bom poder voltar no tempo. De repente, Casimiro de Abreu, por viver numa época tão castigada por esses acontecimentos, mostra que retrata essa saudade da infância de uma forma bem mais acirrada. Olha só. Uma linguagem muito simples, onde as palavras do poema são comuns, compondo um vocabulário adjetivado, bem fácil de se entender. Ele vai elencando aqui as características dessa infância onde ele vivia. Aí ele mistura um cenário raro por conta da aproximação do progresso. Então, essa infância querida, lá no quintal, com pomar, com flores, com árvores, no mundo moderno, no caso dele, na cidade, já não era bem assim. Tá? Esse cenário natural, com árvores frutíferas, como eu falei, um passarinho cantando, vai construindo uma cena de pequenas cidades do interior. E, na atualidade, ele não mora mais por lá. O que mais? O que eu posso dizer dessa linguagem? É carregada de nostalgia, que evidencia a aurora da vida, rodeada de amor, de sonho, representado por essa figura de flores, de árvores, bananeiras, laranjais. O eu lírico tem noção de que essa realidade não vai voltar mais, e não volta mais mesmo não, gente. Contudo, é relembrado essa infância querida que ele procura esquecer as mágoas de agora. Então, você já sabe que na segunda geração romântica, o poeta é magoado, é entediado, é entristecido, é pessimista. Então, o Casimiro de Abreu vai buscar lá na infância querida os prazeres de um tempo bom que ele viveu, que não voltam mais, para poder escapar dessas mágoas da atualidade. Então, fuga da realidade. Olha só, todas as imagens estão ligadas à infância e são muito positivas. A natureza é descrita com árvores de sombra acolhedora, enquanto o mar é como um lago sereno e o céu é estrelado. Também eu posso dizer aqui, gente, que a visão da criança do mundo em que ela vive é bem poética, não é assim? A criança não vê maldade nas coisas, a criança consegue captar coisas boas em situações difíceis. E hoje, no caso dele, no atual, ao escrever esse poema, ele vive um momento difícil. E ele tenta buscar, tenta se regozijar nas lembranças de um tempo bom para poder esquecer do que ele vive no momento. É mais ou menos assim o que esse poema traz para nós. Certo? O Casimiro de Abreu é uma grande representação da segunda geração romântica. Eu trouxe para vocês o Casimiro de Abreu e o Álvares de Azevedo, trazendo, no caso, primeiro, o Álvares de Azevedo trouxe desgraça, uma coisa assim bem mais pesada, pessimismo, brinca com amor, faz umas comparações assim meio que, no nosso contexto, nada a ver, né? Amor, lagartista, sol quente. E o Casimiro de Abreu traz essa linguagem melodiosa, saudosa, apontando para um tempo bom. A gente consegue observar nesse segundo poema um período de uma coisa boa dentro desse período ruim. Já o Álvares de Azevedo, não. Ele também escreve de uma forma bem pesada. Esse termo desgraçado, eu, pelo menos, eu acho assim, muito agressivo. E aí você tem duas composições de uma época interessante da nossa segunda geração. Estude, pesquise, converse com o seu professor e aprofunde no romantismo da segunda geração, você vai ver e entender essas características tão marcantes de uma época muito, eu diria, triste da nossa literatura. Essa é a Bia. Essa também é a Bia. Bia curte dançar.
Bia adora cinema. Bia gosta de cantar. Bia se amarra em praia. As duas têm gostos diferentes. Mas na hora de estudar, elas se encontram na plataforma Gonçalves Dias. Aulas pelo canal do YouTube, dicas pelo Instagram, conteúdos para downloads no site e muito mais. Plataforma Gonçalves Dias. Aprenda onde estiver. Olá, aluno. Olá, aluna. Vamos dar início a mais uma aula de física, né? Hoje nós vamos falar sobre gases líquidos, sólidos e a relação entre suas propriedades físicas, né? Então, nessa aula nós vamos fazer uma breve introdução. Vamos falar sobre a dilatação do volume, sobre a densidade, a viscosidade, o magnetismo, solubilidade, resistência elétrica, opacidade e condutividade elétrica, opacidade e translucidez de polímeros e elasticidade. Então, fique ligado. Então, no capítulo introdutório, certo, nós vamos falar justamente sobre aquelas mudanças de estados sólidos, de estados da matéria, desculpa, né, do sólido, líquido e gasoso. Okay? Então, aumentos de temperatura de uma substância corresponde a aumentos de energia cinética. Energia cinética média, né, de suas moléculas, que, quando intensa, o suficiente, vence a atração elétrica intermolecular, mudando o estado físico de sólido para líquido ou de líquido para gasoso. Okay? Então, o que acontece? O aumento da temperatura ele vai ter um aumento da energia cinética das moléculas. O aumento dessa energia cinética vai acarretar a separação dessas moléculas, que é justamente o vencimento dessa atração elétrica intermolecular que acontece entre elas. Okay? Então, esse desmembramento dessas moléculas, certo? Seja de um simples afastamento ou de simplesmente ficarem livres, isso vai acarretar, né, aquilo que a gente vai conseguir perceber de fora, vai ser justamente a mudança de estado físico. Okay? Então, nós temos o seguinte, nós temos os estados sólidos, líquido e gasoso, e nós temos as mudanças de estado, assim como nós já vimos em aulas anteriores, né? De sólido para líquido, tem a fusão. De líquido para sólido, nós temos a vaporização, que pode também ser dada por ebulição evaporação. Né? E de gasoso para líquido, nós temos aí a liquefação ou condensação e a solidificação, né? Que é justamente do líquido para o sólido. E a passagem direta é chamado de sublimação, o retorno de ressublimação, ou sublimação reversa, ou também de cristalização. Ok? Bom, então, ainda que ocorram mudanças de estado da substância, propriedades como a densidade, a viscosidade ou a condutividade podem variar com a temperatura. Isso devido à mudança da condição de vibração. Então, no estado sólido, bem como já foi dito, as moléculas, como elas estão muito próximas, a vibração é muito pequena, no estado sólido. Né? No estado líquido, o espaço entre elas é um pouco maior, então a liberdade de vibração também é um pouco maior. E no estado sólido, no estado gasoso, desculpa, as moléculas estão totalmente livres, então elas aí conseguem exercer sua máxima energia. Okay? Bom, essa vibração, essa mudança, não é, no comportamento, vai trazer aí consequências na dilatação do volume. Tudo aquilo que nós vemos na natureza são volumes. Ok? Então, essa dilatação do volume ele será o fenômeno, né, o fenômeno decorrente do aumento da temperatura de um corpo. Quando um corpo é exposto a algumas fontes de calor, sua temperatura pode sofrer variações, aumentando a agitação das moléculas, que oscilam em torno de um espaço maior. Okay? Então, aqui nós temos uma esfera metálica e um anel também, né, metálico, mas de um metal diferente.
E quando a esfera ela está fria, não está aquecida, ela consegue facilmente passar pelo anel. Ok? Mas quando essa esfera metálica ela é aquecida, o aquecimento vai fazer com que essas moléculas elas se afastem, porque elas vibram mais, né? Está vindo uma energia externa para este sistema. Certo? Então, essa energia externa ela está chegando até as moléculas. Com isso, as moléculas elas vibram mais. Se elas vibram mais, elas vão precisar de mais espaço. Né? E a consequência desses espaços que são dados para todas essas moléculas será o aumento do volume. Então, o que nós vamos perceber é o seguinte. Essa esfera aquecida ela aumenta o seu volume. Ou seja, acontece uma dilatação volumétrica. E ela não vai conseguir passar pelo anel. Ela fica presa no anel. Ok? Então nós conseguimos aqui ver, né, um exemplo que a gente consegue ver a dilatação volumétrica. No dia a dia, a gente também consegue perceber essa dilatação volumétrica em algumas circunstâncias, algumas situações. Ok? Nos locais em que são revestidos por pisos ou azulejos. Certo? Percebe-se que entre essas peças do piso ou do azulejo, existem linhas. Essas linhas têm uma massazinha lá. E essas linhas elas são feitas, né, elas estão ali propositalmente, justamente para que essas peças de pisos e azulejos elas possam se dilatar sem que uma atrapalhe a outra. Então, por algum motivo, pode ser dado energia para as moléculas dessas peças, e essas peças elas precisem aí aumentar o seu tamanho, as suas dimensões. Então, para que uma não atrapalhe a dilatação da outra, fica-se essas fendas, que são observadas também em pontes. Nas pontes, observa-se que ela não é uma estrutura só, mas elas são várias estruturas ali que são montadas. Então, fica aquele espaço ali entre essas estruturas montadas e, com isso, né, esse espaço ele serve justamente para essas peças elas se dilatem e uma não atrapalha a outra. Ok? E se acontecesse, né? O que iria acontecer, desculpa, se não tivesse esses espaços entre essas peças? No caso dos pisos e azulejos, eles iriam rachar. Iriam rachar, iriam quebrar, certo? Iriam ficar acima do volume, né, da superfície. Vocês já devem ter visto isso acontecer em algum momento. E no caso das pontes, elas poderiam rachar, ter sua estrutura ali comprometida justamente por causa dessa dilatação que aconteceu e não se teve espaço para que uma não atrapalhasse a outra. Ok? Então a dilatação do volume é consequência desse comportamento molecular. Ok? A densidade ela também é tocada pela mudança, né, no comportamento molecular. Então, densidade é a relação existente entre a massa e o volume de um material a uma dada pressão e temperatura. Então, a gente observa aqui no gráfico é o seguinte. Nós temos aqui uma densidade e o eixo da temperatura. Então, quando a temperatura é igual a zero, ele está ali a uma densidade de 1.000, né? 1.000 kg por metro cúbico. Okay? E à medida em que essa temperatura vai aumentando, a densidade ela vai diminuindo. Certo? Matematicamente, a gente consegue explicar isso. Densidade é massa sobre volume. O volume está embaixo. Certo? Percebam que densidade e volume aqui serão grandezas inversamente proporcionais. Ok? Densidade e volume são grandezas inversamente proporcionais. Isso quer dizer o seguinte. Se há um aumento no volume, há uma diminuição da densidade. Mas por que eu estou falando de volume e não estou falando de temperatura? Porque vai ser o seguinte. No momento que vai acontecer o aumento da temperatura, as moléculas elas vão ficar mais distantes umas das outras. Certo? Elas vão dilatar. Dilatação volumétrica. Certo? Então, no caso da dilatação volumétrica, vai ter um aumento no volume. Certo? Se há um aumento no volume, vai haver uma diminuição na densidade. Ou seja, o aumento da temperatura, aumenta o volume e a densidade diminui. Tá, ok? Então,
Então a densidade ela fica comprometida, né? Ela também é tocada com as mudanças de temperatura ou do comportamento dessas moléculas. Okay? A viscosidade. A viscosidade ela também é comprometida. O que é a viscosidade? É a propriedade física que caracteriza a resistência de um fluido ao escoamento. Isto é, ao transporte microscópico de quantidade de movimento por difusão molecular. Certo? Ou seja, quanto maior a viscosidade, menor será a velocidade com que o fluido se movimenta. Certo? Então nós temos aqui alguns exemplos, né, de fluidos, né, no caso aqui, que tem essa viscosidade. Certo? É só lembrar, por exemplo, do óleo. O óleo ele é bem viscoso. Certo? Ou seja, ele tem uma certa resistência ao escoamento. Okay? Mas existem estruturas que são mais viscosas ainda. Okay? O óleo que é colocado no motor dos carros ou das motos. Certo? É mais viscoso que o óleo de cozinha. Até porque, pelo que ele tem que fazer, né, o trabalho que ele tem que fazer, ele necessita de uma viscosidade muito maior. Certo? O óleo que é colocado nos motores, ele serve ali para proteger o motor, né, as peças dos motores, pelo atrito do seu movimento. Então ele precisa ter uma viscosidade muito acentuada para proteger. Okay? Então a viscosidade ela é comprometida com a temperatura também, com a mudança aí do comportamento molecular. Certo? Então por isso que o óleo do motor, como o motor ele trabalha com temperaturas muito altas, então ele precisa de um óleo que tenha materiais que resistam até aquela temperatura. Ok? Magnetismo. O magnetismo também é tocado com a mudança de comportamento molecular ou de temperatura. Certo? As propriedades magnéticas das substâncias ferromagnéticas variam com a temperatura. Aumentando a temperatura, as propriedades magnéticas diminuem. Para cada substância ferromagnética, existe uma temperatura na qual se desemanta por completo. Certo? Essa temperatura é chamada de ponto Courier. Então, para o ferro, por exemplo, o ferro ele vai desemantar, vai perder propriedades magnéticas a 770 graus Celsius ou a 1043 Kelvin. Certo? Se nós formos para a figura aqui do lado, nós temos o ferro, né, de cima para baixo vai ser a primeira curva, né, de cima para baixo, nós vamos perceber que ele vai perdendo propriedades magnéticas, né, à medida que a temperatura vai aumentando, e quando ele chegar a zero, né, em propriedades magnéticas, isso acontece a um pouco mais de 1000 Kelvin, né? Então, 1043 Kelvin. O níquel, a mesma coisa, o níquel a 354 graus Celsius ou 627 Kelvin, né, se nós formos aqui para o gráfico, o níquel é o último. Certo? Então ele vai perdendo propriedades magnéticas à medida que a temperatura vai aumentando, e quando ele passa aí, né, um pouco do 500, né, um pouco mais aí do 500, nós temos o zero, né, ele desemanta por total. A magnetita que é o ímã mesmo, né, é 580 graus Celsius ou 853 Kelvin, e o cobalto a 1130 graus Celsius ou a 1403 Kelvin, né? No caso, o cobalto é o do meio aqui, né? Então, o cobalto ele tem uma propriedade ferromagnética que vai diminuindo gradativamente com a mudança de temperatura, e perceba que ele chega a zero lá perto do 1500, né? 1500 Kelvin. Então, no caso aqui, dá 1403 Kelvin. Então, uma forma de fazer com que alguns metais percam essas propriedades magnéticas é justamente mexendo no comportamento dessas moléculas, ou seja, mexendo na sua temperatura. Senão são processos que são feitos aí, até pela indústria mesmo. Né? A solubilidade. 6. Cada substância possui um coeficiente de solubilidade específico, que é a quantidade máxima de soluto dissolvível em determinada quantidade de solvente em uma temperatura. Certo? Então a solubilidade é quando você faz as misturas. Né? Então pegar, por exemplo, o açúcar, colocar na água, misturar, ou sal, colocar na água, misturar, não é?
colocar o café no leite e misturar. Então, isso nós chamamos de solubilidade, vai ser justamente essas misturas. Tá ok? Então, nós temos aqui o coeficiente de solubilidade, por exemplo, do cloreto de sódio, né? Isso a 100 gramas de água. Nós vamos perceber o seguinte, que à medida em que há uma diferença de temperatura, certo? Desta água, esse coeficiente de solubilidade ele também vai mudando. Então, a 0 graus Celsius a água, então, o coeficiente de solubilidade dele é de 35,7. E à medida em que vai se aumentando essa temperatura, esse coeficiente de solubilidade ele também vai aumentando. Então, nós temos aqui alguns elementos que nós temos a mudança, né, dos seus coeficientes de solubilidade de acordo com a mudança de temperatura. Certo? A resistência elétrica. A resistência elétrica, certo? Ela também é tocada com essa mudança de temperatura, né? Então, em metais, a resistência aumenta quando a temperatura aumentar. Mas há certas substâncias cuja resistência diminui à medida que a temperatura aumenta, certo? As principais são o carbono e o telúrio. Ok? Então, o que é resistência elétrica? Para quem não lembra, resistência elétrica, certo? É justamente a resistência que os metais, né, que os corpos têm à passagem de corrente elétrica. Ok? Então, a corrente elétrica, em alguns materiais, ela vai ter uma certa dificuldade para poder ser transportada de um ponto para o outro. Então, esses materiais que oferecem essa resistência, nós chamamos de materiais resistíveis. Certo? Então, essa resistência elétrica ela serve justamente para dificultar ou para limitar a passagem da corrente elétrica. Certo? E como é que ela faz isso? Ela limita a passagem da corrente elétrica se aquecendo. Tá ok? Então, tem alguns metais que eles aumentam a sua resistência elétrica de acordo com a temperatura, outros que diminuem, que é o caso do carbono, e outros que se mantêm constantes. Certo? Eles não são aí. Não tem sua interferência mudar, a sua resistência mudada de acordo com a mudança de temperatura. Tá ok? Então, pela segunda lei de Ohm, a resistência vai ser o Rho. O Rho é a propriedade de resistividade, isso depende do material, certo? Então, ele vai entrar aqui no material. Isso vai ser multiplicado pela fração, né, pela divisão do comprimento desse resistor pela área transversal, ok? Pela área transversal. Então, a influência da temperatura vai ser justamente dado, tá certo? Na resistência, né? Uma resistência maior ou menor, de acordo com a mudança aqui de temperatura e também com o coeficiente, certo? A opacidade e condutividade elétrica, certo? Um fio de cobre, ele é um bom condutor. Pois quando submetido à ação de um campo elétrico, seus elétrons migram dentro da rede cristalina, certo? Já os gases são maus condutores de eletricidade, pois os mesmos com a ação dentro do campo, seus elétrons não conseguem migrar, certo? Isso é dado até por uma questão de distância entre essas moléculas. As moléculas de um fio de cobre, que é um metal, estão mais próximas, por fato de ser um sólido. Então fica mais fácil de um portador de eletricidade, né, de um elétron, de uma molécula, de uma partícula, ela migrar, né, de um átomo para o outro. Já nos gases que estão mais distantes, as moléculas estão mais distantes, então fica mais difícil, né, que isso aconteça. Então os gases, na sua maioria, eles são isolantes. Tá ok? O exemplo é o ar. O ar é um ótimo isolante. Ok? Então, os metais. O que acontece? À medida em que eles vão se aquecendo, a condutividade elétrica ela vai diminuindo. Porque as moléculas vão ficando mais distantes. Ok? Bom, e os isolantes, os semicondutores, à medida que a temperatura vai aumentando, eles vão também aumentando a sua condutividade. Ok? Bom, opacidade e translucidez de polímeros.
Nos polímeros, o grau de translucidez é determinado principalmente pelo grau de cristalinidade. O espelhamento da luz visível ocorre nos contornos entre a região cristalina e amorfa, certo? Então nós vamos ter aqui polímeros de alta cristalinidade, certo? Nós temos os fenômenos de espelhamento, eles são intensos, e os polímeros amorfos são completamente transparentes. Então nós temos aqui dois exemplos: o perímetro de alta densidade e os amorfos, ok? Ou seja, são o mesmo material, é o mesmo material, só que um ele é translúcido e o outro ele é totalmente transparente, ok? E a elasticidade, certo? Vai estudar o comportamento dos corpos, né, dos materiais que se deformam ao serem submetidos a ações externas, certo? Forças devidas ao contato com outros corpos, ação gravitacional, que agem aí sobre a massa, né? Retornando à sua forma original quando a ação externa é removida, certo? Então nós temos aqui um exemplo aqui de uma liga, né, de um elástico. Então no momento em que age forças externas, ele se deforma, mas no momento que essas forças deixam de agir, elas retornam para o seu tamanho original. Okay? Então com isso nós finalizamos a nossa aula e até a próxima. Essa é a Bia. Essa também é a Bia. Bia curte dançar. Bia adora cinema. Bia gosta de cantar. Bia se amarra em praia. As duas têm gostos diferentes. Mas na hora de estudar, elas se encontram na plataforma Gonçalves Dias. Aulas pelo canal do YouTube, dicas pelo Instagram, conteúdos para downloads no site e muito mais. Plataforma Gonçalves Dias. Aprenda onde estiver. Vocês conhecem uma música que diz assim, apaga a luz, apaga tudo, começa tudo de novo? É mais ou menos isso, não é? O que quer dizer? E pelo menos eu acho, eu só conheci esse pedacinho. E é mais ou menos assim que começa um período literário chamado modernismo aqui no Brasil, não é assim? Vamos falar da primeira geração é moderna. Modernismo também é um movimento extenso e didaticamente se divide em três momentos. Um movimento que se divide em três momentos para que estudemos melhor, para que aprendamos melhor, tá? Vamos falar desse modernismo. O que aconteceu nessa época, dessa primeira geração? Quem é a geração? Quem faz parte dela? E quais são as produções, certo? Fica comigo, seja bem-vindo, fique em casa aprendendo, vamos torcer para essa pandemia acabar logo e nós podermos estar em sala de aula interagindo com os nossos alunos interagindo com o professor e poder levantar a mão e fazer a pergunta, né? Porque aqui não dá. Mas você, se tiver uma dúvida, anota no seu caderno, converse com o seu professor e aí vai ficar tudo bem, certo? Olha só, modernismo, aqui eu tenho uma figura das figuras, né? Da grande figura, as figuras que promoveram esse momento aí bem efervescente da nossa literatura, da história da nossa literatura. Começando um pouquinho antes, né, modernismo, tem assim um pré-momento, né, que é chamado de pré-modernismo, a Semana de Arte Moderna, que 1922, um evento que aconteceu em São Paulo, você já sabe, no Teatro Municipal, onde artistas se reuniram para apresentar um novo modelo de arte, certo? Movimento que veio mudar a cultura brasileira, olha só, tudo aquilo que se tinha aprendido de literatura até então foi modificado por cinco pessoas, que é o grupo dos cinco, que idealizaram, organizaram e apresentaram a Semana de Arte Moderna, que acabou sendo o marco inicial desse modernismo, né? Estou falando rápido. Então, olha só o que eu disse. Didaticamente, os principais teóricos da
teóricos da teoria da literatura vão dividir o modernismo em três fases, que nós chamamos de gerações. A primeira, a segunda e, claro, a terceira, certo? Cada uma com singularidades, com suas características e, claro, o contexto histórico. Acontecendo, as coisas acontecendo, as coisas se construindo e influenciando diretamente nessas produções, certo? Olha só, eu trouxe esse quadro aqui, você já viu, aqui é só um pedacinho dele, você já viu, já identificou. É, Semana de Arte Moderna, 1922, trouxe aqui, a partir das experiências literárias promovidas pelas vanguardas europeias, diversos autores produziram obras que passariam, portanto, a compor o modernismo, tá? As obras viriam compor o modernismo. Meu Deus, tantas palavras assim com R juntas aí, a língua aqui tá ficando travada, né? Vai virando trava-línguas aqui. Aula de língua portuguesa, de literatura com trava-línguas, com a professora Cacau, não percam. Toda aula eu tô travando minha língua aqui agora, minha gente. Que é isso? Olha só, eu tenho aqui uma produção de Tarsila do Amaral, esse quadro chamado Operários. Observem bem aí na sua tela a carinha deles. Carinhas parecidas, não são? Vocês não acham? Tem uns aqui que tem o olhinho mais puxadinho, outros estão, tem gente de óculos, tem gente assim como se estivesse olhando para baixo. Dá para perceber aqui, tem uma mulher com um paninho na cabeça, assim? Então, nesse quadro, é a representação da diversidade, sobretudo étnica e de gênero, para usarmos conceitos atuais. Então, aqui você observa, tem homem, tem mulher, tem um olhinho puxadinho, né, oriental, tem negro, tem com características de índio, certo? Então, esse quadro traz pessoas que vai caracterizar os trabalhadores da indústria brasileira nesse período. Então, a carinha deles estão sobrepostas, representando a massificação dos trabalhadores. Gente, esse nome, massificação dos trabalhadores, tem a ver com revolta, tem a ver com insatisfação, exploração. E é a Tarsila do Amaral traz mesmo essa ideia de exploração dos trabalhadores das fábricas da época. Então, aqui, modernismo, uma tendência artístico-cultural ocorrida na primeira metade do século XX. Se manifestou em diversos campos das artes, como a pintura, a escultura, a arquitetura, a literatura, a dança e, claro, a música. Por isso, alguns estudiosos não consideram o pré-modernismo, tá, gente? Semana de Arte Moderna vem antes do modernismo, como um movimento literário por conta dessa diversidade de arte. Tem música, tem pintura, tem escultura, tem poesia, então tudo isso junto. Isso não quer dizer que não possamos estudar nem chamar de um período literário, ok? Vai muito assim de contexto, vai muito assim de visão. O que acontecia nessa época? Acompanhe aí, ó. Nessa época, ocorriam os seguintes fatos no Brasil. Fundação do Partido Comunista. São Paulo tornava-se uma cidade cultural e econômica. Período de grande crise econômica. Esses fatos tiveram grande influência na literatura e na arte. E os autores adotaram uma nova forma de escrever, sem padrão correto de escrita. Também usaram de tom de humor para narrar suas histórias. Gente, essa crise política aí não é do nada. Nós estamos vivendo aqui um período bem conturbado da economia no Brasil. Preço do café lá fora cai e aí começa uma crise econômica, consequentemente uma crise política. E aí novas personagens da política brasileira vão surgindo, vai se desenhando um cenário onde o reflexo desse mundo aí vai aparecer nas produções literárias, tá? Aí, então, o que nós temos? Tarsila do Amaral, Anita Malfatti, Mário de Andrade, Oswald de Andrade e Menotti del Picchia
são os precursores da Semana de Arte Moderna. É chamado também o Grupo dos Cinco. Eles trouxeram para o Brasil influência das vanguardas europeias, empregando na literatura aqueles ideais europeus, mas de forma abrasileirada. Já começa um pouquinho aí diferente. Nós vamos romper com o padrão europeu, mas nós vamos trazer alguma coisa da Europa? Isso vai dar certo? As vanguardas europeias foram manifestações artísticas literárias surgidas na Europa nas duas primeiras décadas do século XX, certo? Vieram provocar uma ruptura da arte moderna com a tradição cultural, então, do século que passaram, né, do século anterior. Então, assim, na Europa surgem as vanguardas, e aqui no Brasil eu vou romper com a Europa me baseando nessas vanguardas. Não fica assim uma coisa assim meio controversa? Para alguns, sim. Então, na Europa, a partir do começo do século XX, influenciados por essa industrialização, urbanização dos principais centros sociais do continente, diversos movimentos artísticos novos começaram a surgir. Que movimentos eram esses? Eu trouxe aqui só duas figuras, mas nós temos futurismo, cubismo, expressionismo, impressionismo, dadaísmo e surrealismo. Alô, professor de arte, dá uma força aí nesse conteúdo para que os alunos fiquem bem mais contextualizados. Aqui eu tenho uma figura futurista e uma figura cubista. Já dá para ver assim, um tom assim, bem diferente. Aqui tem a mulher chorando e aqui tem a lua, olha só. Uma figura assim, com traços geométricos, aqui um pouco mais deformado. Então, isso aí traz ruptura, traz assim, ah, meu Deus, o que é isso? As pessoas olhavam de cara e não entendiam muito, não. Achavam uma. Teve gente que achou que era coisa de doido. Teve de tudo nessa época, gente. Teve de tudo. Teve briga, teve confronto de opiniões, teve vaias. Foi um período assim, bem conturbado. Mas que foi ganhando espaço e, até hoje, é bem estudado e bem elogiado pelos críticos. Primeira geração modernista, ou primeira fase do modernismo no Brasil, é chamado de fase heróica e vai se estender de 1922 a 1930, certo? Principais autores do modernismo brasileiro criaram obras que buscavam desconstruir a identidade cultural nacional do momento, para construir uma nova, sobre uma ótica diferente, um novo ponto de vista. Os manifestos Pau Brasil e Antropofágico, ou Antropófago, pretendiam contar a história do Brasil sob um viés mais crítico e incluindo o cotidiano da população. Então, aqui, o povão já vai fazendo parte dessa construção literária, a partir da ideia do Grupo dos Cinco, a partir da ideia desse movimento pau-brasil. Por que pau-brasil? Porque quando o Brasil foi descoberto, o pau-brasil era uma árvore, né? Uma árvore nativa que valia muito dinheiro e foi exportada. Então, o movimento pau-brasil, o manifesto pau-brasil, era um manifesto de poesia, onde o autor desse manifesto queria que a nossa poesia também fosse exportada, assim como o pau-brasil ficasse conhecida lá fora, certo? Qual era a ideia desse manifesto pau-brasil? Tem um trecho aqui, acompanhe. Contra o gabinetismo, a prática culta da vida. Engenheiros em vez de jurisconsultos, perdidos como chineses na genealogia das ideias. A língua sem arcaísmos, sem erudição, natural e neológica. A contribuição milionária de todos os erros. Como falamos, como somos, não há luta na terra de vocações acadêmicas. Há só fardas, os futuristas e os outros. Uma única luta, a luta pelo caminho. Dividamos poesia de importação e a poesia pau-brasil de exportação, Oswald de Andrade. Então, gente, o manifesto, você já sabe, é um texto de cunho dissertativo, onde um grupo de pessoas escreve, assina e apresenta para uma sociedade aquela opinião defendida. Então, o manifesto para o Brasil, mais ou menos isso, defendia essa ruptura com o que era da Europa e uma poesia mais, a nossa poesia como de exportação, certo?
Eita, tá chovendo agora, hein, gente? A primeira fase modernista é conhecida como fase heróica ou fase da destruição. Eu já falei, fase heróica ou de destruição. Por quê? Porque vai se desfazer tudo aquilo que se havia até o momento e construir uma nova literatura, uma nova arte literária sob um novo olhar, tá? Rompendo com o tradicionalismo e com o passado, trazendo o que é mais moderno e diferente. E com as principais características. Nacionalismo crítico e ufanista. O nacionalismo ufanista é aquele nacionalismo exacerbado. Lembrando que antes do modernismo nós tínhamos o simbolismo e o parnasianismo, que faz essa volta ao padrão, ao clássico, ao correto, à língua portuguesa bem trabalhada. E aqui o modernismo vai dar uma quebrada nisso. Como? Com a valorização do cotidiano, com o resgate das raízes brasileiras e críticas à realidade, a essa cultura brasileira, renovação da linguagem através do coloquialismo. Tá entendendo? Tu tá bem? Tu sabe? A língua portuguesa dá aquela quebrada. Então, a combinação, a concordância do verbo com o pronome fica uma coisa assim, meio que segundo plano. Tu tá entendendo? Não precisa dizer tu tá ou tu estás. A pessoa vai entender do mesmo jeito. Oposição ao parnasianismo e o academicismo, essa questão do perfeito, do belo, do arrumadinho, o texto vai tomar uma nova proporção. Experimentações estéticas, renovações artísticas, está aparecendo algo novo, né, gente? Ironia, irreverência, sarcasmo, caráter anárquico e destruidor, uso diversos livros e brancos, ou seja, não tem mais aquele padrão lá do parnasianismo, da quantidade de sílabas poéticas que é trazido lá da Idade Clássica, tá bom? E versos brancos, ou seja, sem rimas. Eles defendiam isso. Então, olha só, aqui nós trouxemos um poema, Os Sapos, de Manuel Bandeira, que diz assim, ó: enfunando os sapos, saem da penumbra, aos pulos os sapos, a luz os deslumbra. Em ronco que a terra, berra o sapo boi, meu pai foi à guerra, não foi? Foi, não foi? O sapo tanoeiro, parnasiano aguado, diz, meu cancioneiro é bem martelado, vede como primo em comer os hiatos, que arte! E nunca rimo os termos cognatos. Gente, bem aqui tá bem claro, ó. O sapo é tanoeiro, parnasiano aguado. É uma crítica ao parnasianismo bem direta, né? Uma coisa assim, bem de cara, não gosto. Estou defendendo um outro ponto de vista diferente do parnasianismo. O meu verso é bom, frumento sem joio. Faço rimas com consoantes de apoio. Poema que carrega métrica regular e com a sonoridade, imitações, rejeição à poesia parnasiana. Por isso que os sapos, não foi? Foi? Não foi? Foi? Eles estão criticando aqui os parnasianos. Então, aqui, o Manuel Bandeira fez isso. Graça Aranha é um autor dessa época, maranhense, tá? Escritor, diplomata brasileiro que pertence a movimento pré-modernista, certo? Só que ele foi titular da cadeira 38 da Academia Brasileira de Letras, mas ele, como fugia assim, desse padrão acadêmico, lá na frente ele desistiu, ele saiu da academia. Olha só, ele também foi um cara bem importante nessa Semana de Arte Moderna, semana de 22. Olha o que ele escreveu. Se a academia se desvia desse movimento regenerador, se a academia não se renova, morra a academia. Então, ele fez parte da Academia Brasileira de Letras, mas ele abandonou. Por quê? Porque ele tinha essa visão de ruptura, de irreverência, de anarquia, que era proposta pelo modernismo. E a academia, né, tem esse padrão. Então, esse contraponto ao academicismo é bem relevante no modernismo. Então, o Graça Aranha casca fora uma linguagem coloquial, como eles deveriam falar muita coisa dessa natureza. Então, que obras ele escreveu? Canaã, Malas Arte, A Estética da Vida, Correspondência de Machado de Assis e Joaquim Nabuco, O Manifesto dos Mundos Sociais. Essas são obras de Graça Aranha. Então, eu já citei aqui Manuel Bandeira, Graça Aranha, você já sabe que tem Oswald de Andrade, Mário de Andrade, Anita Mafalte, são
poetas e artistas, né? No caso da, da pintura, Tarsila do Amaral também, fizeram essa parte aí bem interessante desse período da nossa literatura. Olhem, vejam, analisem esse poema comigo, vai ficar na sua tela. Moça linda, bem tratada. Moça linda, bem tratada, 3 séculos de família, burra como uma porta, um amor, grão fino do despudor, esporte, ignorância e sexo, burro como uma porta, um coió. Tão bonita, tão bem tratada e burra. Ironia presente aqui no poema. Esse poema aqui também é uma afronta, é um descaso, é um descaso não cabe aqui. É uma afronta, é uma provocação. Nós vamos já ver com quem. Continua. Mulher gordaça, filó, de ouro por todos os poros, burra como uma porta, paciência. Plutocrata sem consciência, nada porta terremoto, que a porta de pobre arromba, uma bomba. Quem escreveu? Mário de Andrade. E ele faz uma crítica, né? A sociedade da época, essa moça bem tratada, burra como uma porta, era a sociedade em vigor na época desse movimento, certo? E aqui, contos e crônicas, romances e poemas que ele escreveu. Ó. Há uma gota de sangue em cada poema, Pauliceia desvairada, clã do jabuti, amar verbo intransitivo e Macunaíma, que virou, que já é prosa, virou até obra, filme, que você pode também buscar e assistir. Foi até representado pelo grande Otelo, já falecido. Temos ainda outros autores dessa época. Temos o Plínio Salgado, que escreveu Ação Integralista Brasileira, obra mais emblemática desse período. Tem o Ronald Carvalho, poeta político brasileiro, publicou Epigramas Irônicos e Sentimentais, Guilherme de Almeida, Sérgio Millet, e Cassiano Ricardo. São autores dessa época, tem muito mais, tem muita coisa ainda para nós estudarmos. Isso aqui é só um pedacinho da primeira geração. E um período, que você já sabe, de irreverência, de mudança, um contexto histórico bem emblemático, época da República Velha, um período entre guerras, momentos que você vai ver, rever aqui comigo em aulas de literatura e também com o professor de história e de arte. Quando eles falarem desse assunto, eles vão dar uma reforçada naquilo que eu estou dizendo, naquilo que eu estou querendo dizer, naquilo que nem dá tempo de eu falar, mas você vai aprofundar na sua aula, com o seu professor, na sua escola, nos seus livros. Essa é a Bia. Essa também é a Bia. Bia curte dançar. Bia adora cinema. Bia gosta de cantar. Bia se amarra em praia. As duas têm gostos diferentes. Mas na hora de estudar, elas se encontram na plataforma Gonçalves Dias. Aulas pelo canal do YouTube, dicas pelo Instagram, conteúdos para downloads no site e muito mais. Plataforma Gonçalves Dias. Aprenda onde estiver. Oi, gente, professor Marcos Dominici aqui, e hoje a gente vai falar de um assunto que, eu vou ser sincero a vocês, eu tenho me apaixonado, ainda preciso pesquisar muita coisa, e o interessante sobre esse assunto é porque ele é muito pessoal, não só para mim, para vocês como maranhense. Eu sou barrista, gente, para quem não sabe o que é barrista, eu defendo minha região, minha terra até as últimas, e eu estou apaixonado por esse assunto, arte pré-colonial brasileira aqui no Maranhão, ou seja, arte pré-colonial maranhense. Vamos tentar entender que essa arte pré-colonial maranhense, ela tem um nicho muito grande, que vai desde a pré-história até antes da colonização, inclusive daquela região que vocês chamam de centro histórico, que na verdade chama Praia Grande, que alguns de vocês chamam de Reviver e outros já são íntimos, chamam de Revis. Então depois a gente fala sobre isso, que vamos ter uma aula especificamente sobre isso. Entretanto, a gente vai falar sobre arte pré-histórica maranhense, sambaquis, atenção a esse nome, artefatos e sítios arqueológicos aqui no Maranhão. Sítios arqueológicos, pois é,
E aí, o mais interessante é que a gente sabe sobre a pré-história da humanidade, mas a gente não conhece a pré-história do Maranhão. E é fabuloso a gente saber que aqui na ilha nós temos sítios pré-históricos, que nos interiores do estado do Maranhão nós temos sítios pré-históricos com antropólogos, com pesquisadores, com historiadores. Nosso maior problema? Falta investimento para esses pesquisadores. Por causa disso, antes de começar a aula, eu quero agradecer a duas pessoas que muito maravilhosamente me ajudaram nessa pesquisa, que foi o Deusdete Carneiro, que é o arqueólogo diretor do Centro de Pesquisa de História Natural e Arqueologia do Maranhão, CPHNAMA, não sei se eu estou falando a palavra correta, mas é o Museu de Arqueologia e História do Maranhão, ou melhor, pré-história do Maranhão. Vale muito a pena, eu já tinha ido, mas não conhecia, já levei vários alunos, e a cada tempo que passa eles estão com mais informação. E principalmente o João Damasceno, que é antropólogo e é professor também, né, que me cedeu e me explicou uma série de situações das quais eu não sabia. E estou muito, muito satisfeito, maravilhado, preciso entender mais sobre isso. Professor, onde é que fica? Lá na Praia Grande, lá no Centro Histórico. Ele fica na sexta cidade mais bonita do Brasil, na Rua do Giz. Como assim? Pois é, a Rua do Giz foi eleita a sexta cidade mais bonita do Brasil. Mas, professor, está tudo esburacado. Não, gente, não quer dizer que a gente não possa fazer uma intervenção e melhorar. Mas que a rua é bonita, o centro histórico é bonito, valorizem o que a gente tem. E olha que nós temos muita coisa. Por isso que eu disse que eu defendo minha terra até as últimas. Vamos falar sobre a arte pré-colonial maranhense. Nós temos um rico patrimônio arqueológico de uma diversidade incrível. Mas se a gente tem isso tudo, por que a gente sabe tão pouco? Justamente o que está faltando, a gente ter mais acesso às informações, mas não só eu apenas passando, os professores de história ou os arqueólogos aqui que são interessados em fazer isso, mas você ir atrás. Por quê? Porque existem sítios arqueológicos na Baixada Maranhense, lá na região onde alguns de vocês têm parentes. Eu sempre brinco com o pessoal da Baixada, meu pai é da Baixada, e a gente tem um sotaque maravilhoso. Rapaz, tu conhece não sei quem Didi? Pois é, esse Di, e lá na Baixada tem, aqui em São Luís nós temos sítios arqueológicos. Imagine lá que tem sítios arqueológicos que tratam sobre a pré-história maranhense. Olha que maravilha, gente. Então, o que a gente tem interessante? O Maranhão é um estado com uma das estruturas de vegetação, clima mais fantástico. A gente tem vegetação amazônica, tem cerrado, tem caatinga, tem a litoral, nós somos o segundo maior litoral do Brasil, quer dizer, a quantidade de diversidade é tão grande que permitiu, inclusive no passado, acumular gente aqui. Essa diversidade, ela traz uma variabilidade nesses sítios arqueológicos tão grande que você vai colocando povos que viveram na pré-história e que começamos a entender como esses povos pré-históricos maranhenses viviam, né? A natureza arqueológica é um patrimônio valioso para a gente entender a história. O interessante é que você sabe que o homem primitivo viveu nas cavernas, porque não é bem assim que a coisa acontece, mas a gente não sabe nem que teve pré-história no Maranhão. É claro que teve. A questão é que a gente precisa de acesso à informação, né? O conhecimento sobre esses povos que ocuparam o Maranhão no período anterior à presença do colonizador europeu, que interferiu muito na forma como a gente vai levando essa informação adiante. E aí é fragmentado e tem bem pouca área. Aqui é uma ilustração do Tessiano Torres, que é um artista maravilhoso, e ele faz uma visão a partir do estudo antropológico do Centro de Pesquisa de História Natural e Arqueologia. Então seria em Joselândia, próximo ao Rio Flores, onde foram encontrados artefatos líticos de pedra, feitos com marcas de uso, ou seja, essas pedras que já eram polidas para cortar outras pedras. A gente tem uma presença pré-histórica aqui no Maranhão, e isso dá uma ideia de como esses homens pré-históricos maranhenses, né, eles começam, pois é, não tinha esse termo, mas a gente sabe que a região é essa. Professor, como é que a gente descobriu isso? Sítios arqueológicos que começaram a descobrir esses artefatos líticos de pedra para a gente entender como é que a nossa história é contada. Certo? Isso data mais ou menos a 9 mil anos AP. AP não seria AC? Não, os arqueólogos e antropólogos atualmente usam antes do presente momento, né? Já trocando essa nomenclatura. Mas isso é uma coisa que vocês vão falar com o professor de história de vocês. A gente não vai entrar no assunto, senão vai demorar muito. Ok? Então, essa arte pré-colonial maranhense, especificamente hoje, a gente vai falar da pré-história maranhense, porque tem muito mais coisa da pré-história maranhense até
o processo de colonização e crescimento de São Luís como cidade. Então, eu foquei em um item só, que eu achei interessante, depois a gente volta a falar dos outros itens. Ok? Essa modificação, ela tem aumentado o número de estudos e de informações para a gente saber o que nós temos de interessante, tem muita coisa interessante, nesses sítios arqueológicos daqui do estado do Maranhão e daqui de São Luís. Atualmente são conhecidos, olha gente, 300 sítios arqueológicos. Eu fiquei surpreso porque eu sabia que tinha muito, mas não tanto. 300 sítios arqueológicos aqui em São Luís. Ou, perdão, aqui no Maranhão. Vocês têm noção do que é isso? 300 lugares espalhados que estão em processo de pesquisa que a gente possa conhecer mais sobre a história, ou melhor, a pré-história maranhense, o período pré-colonial maranhense. Né? Onde estão localizados? Vê se vocês conhecem algum desses lugares que eu vou citar. Lençóis Maranhenses, Vale dos Rios, Pindaré e Engrajaú, Mearim, Parnaíba e a região tocantina. Ou seja, você tem espalhado no estado inteiro, e olha que nosso estado é do tamanho de países europeus, né? Resultado da situação. Quando você começa a falar sobre isso, você começa a perceber que a gente não sabe de nada. Peraí, professor. Minha tia mora lá em Engrajaú. Tem sítio arqueológico em Engrajaú? Tem. E teve presença pré-histórica em Engrajaú? Tem. Teve, perdão. Mas eu não sabia disso, pois é, a gente não sabe e a gente acha, e até comentei numa aula ontem online, nós temos o péssimo hábito de subvalorizar o que nós temos aqui no estado do Maranhão, ou até na cidade. O mais interessante é que, normalmente, essa subvalorização se dá em função da ausência de informação e de conhecimento. Então, o que eu vou falar aqui é muito rápido, é muito tênue, é muita informação para tão pouco tempo. Então, cabe a vocês agora correr atrás dessas informações e beber na fonte para entender quem fomos nós no passado. O estado apresenta esse enorme potencial que vai de São Luís, Alcântara, Caxias, Pinheiro, ou seja, tem cidades espalhadas nos pontos mais distintos e remotos, além de fazendas quilombolas e áreas quilombolas no interior do estado. Bom, novamente uma ilustração do Tessiano Torres, que o pessoal do Centro de História Natural e Arqueologia usa para visualizar essa situação, né? Como seria uma cerimônia funerária na época, e aí depois que o corpo fossiliza, os arqueólogos vão lá. E, professor, eu gostei disso. Será que eu poderia ser arqueólogo? Gente, é um caminho, né? Você começa pela história que conta justamente o que aconteceu, mas vai pesquisar mais a fundo. Caçadores. Do mesmo jeito que a gente conta a história, ou melhor, a pré-história tradicional, a pré-história europeia, porque vem de lá, a gente teve aqui caçadores de animais de médio porte, de grande porte, que datam aqui no Maranhão de mais ou menos entre 48 mil a 10 mil anos AP. Ó, novamente aquilo que eu falei. Aí vocês conversam com o professor de história para saber o que foi essa alteração, mas os antropólogos e arqueólogos atualmente já utilizam. São chamados de paleoíndios ou índios antigos. Esse termo a gente já conversou quando a gente falou sobre pré-história, arte pré-colonial brasileira. Eles migravam constantemente, e aí é uma coisa interessante. Saiu uma reportagem, e aí vai para vocês, um documentário sobre a arqueologia maranhense, onde foram encontrados aqui na Baixada Maranhense, entre Santa Helena e Pindaré, vasos, restos de vasos, pintados com ornamentos geométricos, vou mostrar alguns aqui para vocês, que tem as mesmas características de civilizações do meio da América Central, talvez em Maia ou Azteca, e de povos nativos americanos dos Estados Unidos. Espera aí, deixa eu ver se eu entendi. Então, os restos que foram encontrados na Baixada Maranhense, entre a Santa Helena, Pindaré, aquela região toda, já explicar como isso aconteceu, tem as mesmas características formais de povos lá de cima, então eles não eram isolados nesse período. Pois é, não esqueçam que o homem pré-histórico, ele é sazonal, professor, não entendi, ele não para, ele é nômade, ele fica rodando. Então, se nós temos um sítio arqueológico no nosso vizinho, que é o Piauí, né, no sul do Piauí, por que este homem talvez não se deslocou para o sul do Maranhão? Ou para outras regiões? Ou o inverso, ele esteve no Maranhão e se localizou ou finalizou, vocês estão entendendo? Como nós temos áreas muito vizinhas, é bem provável, em função desse
constante deslocamento, essa migração constante, que a gente tenha várias referências de sítios arqueológicos e referências firmes da presença do homem pré-histórico, só que com características únicas às nossas. Né? Professor, o que, que eles faziam? Desenhos de animais, pessoas, plantas, objetos, cenas de rituais e atividades do cotidiano. Professor, a gente teve a pré-história no Brasil ou no Maranhão com o período paleolítico, neolítico, não. Não é exatamente o mesmo processo que o europeu, então a gente vai entender num pacotão, num combo só, ok? Bom, essa foto eu fui autorizado a tirar, é do Centro de Arqueologia e História Natural, são artefatos que misturavam conchas, esponjas, moluscos e barro, ou seja, eu tenho uma técnica de confecção completamente diferente do resto do país, completamente diferente do resto do mundo, porque se utilizava o que tinha disponível para fazer e os desenhos são feitos a partir da situação, inclusive com algumas figuras zoomórficas, figuras que têm formas de animais. A gente vai falar sobre isso. Essas figuras foram encontradas em esteários. Atenção a esse nome, porque é uma coisa bem interessante para a gente falar já já. O que são esteários, professor? São vestígios de habitações palafíticas. Não entendi nada. Tá. Deixa eu explicar para vocês. Imagine uma pequena cidade, imagine um bairro de São Luís, todo em cima de uma estrutura de madeira, onde todo esse bairro ande por lá, e a estrutura do rio onde ele mora, mais ou menos com umas 10 a 15 mil pessoas, gente pra caramba morando numa estrutura. Vocês estão entendendo o que eu estou falando? Isso são os vestígios que a gente tem aqui no Maranhão. Traços, pontos, zigue-zagues, círculos, esses desenhos, eles foram encontrados em cavernas, por exemplo, no sul do Maranhão, que bate mais ou menos ali com o sul do Piauí. Onde? Carolina, Riachão, Tasso Fragoso, Grajaú, São Domingos, Colinas. Professor, meu parente mora lá, meu time mora lá. Pois é, a questão é que falta investimento para a gente ir atrás de mais informações para validar essas informações que estão sendo encontradas há muito tempo, mas falta investimento no processo de pesquisa, antropologia, né, história e assim por diante. Né? O que, que são estuários? Ó, isso aqui é lá do centro do Museu de Arqueologia. Né? Isso aqui é uma urna funerária onde colocados os restos mortais do falecido. Tem todo um processo. E a coisa mais importante daqui de São Luís, porque essa aqui foi encontrada entre Alcântara e São Luís. Sambaquis. O que são sambaquis ou concheiros? São os sítios, ou seja, os pequenos povoados, onde estão literalmente na região de São Luís, no Golfo Maranhense, todo no litoral, e chega ali no litoral oeste, que já vai pegando Alcântara. Né? O interessante é que sambaqui vem da palavra tamba e qui, aquele peixe, né? Que significa monte de conchas. Né? Eram áreas de moradia onde essas pessoas estavam na beira do litoral, utilizavam o litoral para subsistência e, para confeccionar produtos deles, misturavam elementos do seguinte tipo, né? Aquilo que eu falei para vocês. Isto aqui é um esteário, que esse foi encontrado, tem um sítio arqueológico na região da Baixada. Gente, essas estruturas de madeira são chamadas de esteários, é como se fossem colunas, pilares, onde a cidade toda foi crescendo e aí o pessoal no interior cresceu, envelheceu e aquelas estruturas aparecem. Professor, não entendi. Quem conhece a Baixada sabe que na primeira metade do ano, geralmente os campos alagam, mas tem épocas de seca. E quando estava a época de seca, todas essas estruturas apareciam. E aí eles foram descobrir, por causa de pesquisa arqueológica, que cada estrutura dessa de madeira tem mais ou menos 12 a 20 mil anos de existência. A gente estava destruindo a própria pré-história maranhense. Mas é óbvio, isso foi em função de falta de informação. Né? Esses sambaquis, assim como os esteários, os sambaquis no litoral, os esteários na região da Baixada, eles encontraram nesses sítios arqueológicos ferramentas em pedras, recipientes cerâmicos, adornos feitos de ossos, dentes, pedras, conchas, isso mais ou menos que datam de 8 mil anos atrás. Ou seja, a nossa pré-história é bem interessante. O arqueólogo geógrafo Raimundo Lopes, no início do século XX, no século passado, é que começou esse processo de pesquisa. Você encontra inicialmente isso aqui, depois você vai descobrir que debaixo dessa estrutura de conchas, moluscos, tem uma peça que provavelmente é pré-histórica. O professor, fiquei interessado nisso. Esses sambaquis maranhenses, eles costumam ser encontrados em regiões tipo Tutóia, Humberto de Campos, litoral. Alcântara, Cururupu, Guimarães, Bequimão, e vai pegando o litoral do extremo leste até o extremo oeste, certo?
Esses são os objetos que estão no museu e são objetos de pedra polida. Funcionam como machados, até tangas que cobriam, né, as genitálias do homem pré-histórico, nosso homem pré-histórico maranhense. É muito interessante você conhecer. Esses grupos pré-históricos, eles foram localizados, por exemplo, na Baixada, nas regiões de Pindaré, Perucumã e Turiaçu, que é aquele esteário que eu mostrei para vocês na ilustração, né? Muitas das peças foram os muiractãs, que eu já falei numa outra aula. O que é um muiractã? É uma estatuazinha de sapo, tanto é que você tem figuras homórficas, morcego, sapo, cobra, coruja e artefatos de pedra, tipo esse. Ó, entre sapos estilizados, e isso tem mais ou menos 8 mil anos de existência e foi encontrado na região da Baixada Maranhense. Olha que maravilha. Professor, como assim? Gente, eu vou explicar da maneira mais simples, né? A água dos campos baixa, eles vão marcando, eles mapeiam por via satélite e aí vão escavando até a lama favorecer. Por quê? Porque a água e a lama acabam preservando esses objetos. Resultado, você tem a nossa história contada para se entender o que acontecia naquele período. Né? Deixa eu ver se a gente tem mais uma imagem. Para se entender o que aconteceu naquele período e achar a motivação. Os muiractãs, eles têm uma função religiosa, uma função de fertilidade sexual, mas também de proteger as pessoas contra doenças. O interessante é que isso aqui não é só do Maranhão. Isso se espalhou na cultura de Santarém, na cultura marajoara, assim como a cerâmica. Então, os povos não estavam isolados. Né? Isso é bem interessante você perceber. Chapada das Mesas, ainda que eu falei para vocês, existem várias referências de desenhos e grafismos pré-históricos. Falta a gente trabalhar como Estado, como incentivo de pesquisa, para entender melhor o que são esses desenhos, o que eles falam, né? Porque até o presente momento você tem noção de cenas ritualísticas, caça, guerras, sexo, além de pegadas de animais, e alguns que ainda precisam ser descritos. Ou seja, a gente tem um sítio arqueológico no Piauí, mas a gente tem muitos sítios que podem ser utilizados para pesquisa e devem ser utilizados aqui no estado do Maranhão. Ó, essa aqui é uma ilustração pictórica que está no museu de uma parede de uma caverna localizada na região de Carolina, Riachão e sul do Maranhão. E não é a única. Né? Eles fizeram uma cópia, não podia tirar a caverna de lá para cá, fizeram uma cópia sobre essa produção encontrada no sul do Maranhão, que tem uma série delas espalhadas. Ou seja, o homem migrava, ele era nômade, então você não tem para onde correr. E aí eu vou fazer novamente o convite para vocês. Óbvio que agora, na época de pandemia, a gente não pode estar lá, mas assim que puderem, é uma visão da Rua do Giz, ali é a praça onde tem a feirinha. Esse aqui é o museu, né, o Centro de Pesquisa, História Natural e Arqueologia. Professor, acho que eu já fui lá, né, onde tem os dinossauros embaixo. Pois é, conta a história dos dinossauros maranhenses, nós tivemos. Conta a história dos homens pré-históricos maranhenses, nós tivemos. Conta a história dos primeiros hominídeos organizados depois da pré-história, os índios maranhenses, e tem muita história. Ou seja, ali a gente tem informação essencial para a gente reconhecer. Eu vou fechar aqui, né, com a ilustração do Terciano, mostrando o Centro Histórico, a Praia Grande. E pesquisem sobre isso, vale muito a pena, é um assunto maravilhoso. Um abraço, fui!